they never did. Ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down. It rained down like. The flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down like... I want to stop. We can't. You call me all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off. I don't need your love, cause I already cried enough. I've been done, I've been moving on. Since we said goodbye, I cut you off. I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say when my best friend caught you creeping, you blamed it all on the alcohol. So I made my decision, cause you made your bed, sleep in it. Play the victim and switch your position. I'm through, I'm done. So I cut you off. I don't need your love, cause I already cried enough. I've been done, I've been moving on. Since we said goodbye, I cut you off. I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say I'm sorry, but it's too late now. So save it, get gone, shut up. Cause if you think I care about you now, well boy, I don't give a fuck. I see you trying to get to me. I don't give a damn. You keep reminiscing on when you were my man, but I'm over you. Now you're all in the past. You talk all that sweet talk, but I ain't coming back. Cut you off, I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. I'll tell you why. You say I'm sorry. Oh,
hit you up late at night. All I want is to get high. Feel the wind hit my hair. I need to feel alive. Up all night by your side. I'm not preoccupied. Through the dawn, feels so good. No one but me and you. And I want you in the summer light. And I need you till the sun goes down. I'll be with you in my paradise. Cause I need you till the sun goes down. And I want you in the summer light. And I need you till the sun goes down. I'll be with you in my paradise. Cause I need you till the sun goes down. Song as I can. I've been thinking about us. I've been thinking about holding you tight. Thinking about you and I. High as a kite for as long as I can. So here is something that I've been missing every day. It's something inside your eyes that's fading every mistake. So here is something that I've been missing so many ways. It's something inside your eyes, I miss you every day. Song for as long as I can.
I've been thinking about us. I've been thinking about holding you tight, thinking about you and I, high as a kite for as long as I can. So here is something that I've been missing every day. It's something inside your eyes that's fading every mistake. So here is something that I've been missing so many ways. It's something inside your eyes, I miss you every day. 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 Sexta-feira é dia de molhar os pés, deitar na rede, o cobertor no corpo sem estresse. E deixa o vento refrescar. Eu toco violão pra gente descansar. Enquanto bate palma, sempre na calma, amor, vamos lavar a alma. Hoje eu não vou ter insônia. Meu sorriso me livrar da Babilônia. Cantar numa só voz. Sexta-feira é dia de molhar os pés, deitar na rede, o cobertor no corpo sem estresse. E deixa o vento refrescar. Eu toco violão pra gente descansar. Enquanto bate palma, sempre na calma, amor, vamos lavar a alma. Hoje eu não vou ter insônia. Meu sorriso me livrar da Babilônia. Cantar numa só voz. E se eu errar, cante por nós. Oh,
rained around here lately because of all the stuff going on outside the house, you know, the pressure, the job, all those things that can weigh you down. You know, sometimes, just sometimes, you bring that home with you. And I understand, but you know, I want us to just stop for a minute and think about how much we have together. Easy when you love somebody.
the silence, yeah. Cause I wanna be lost in your arms. I can't keep wasting my time. I've just been gone way too long. Get all of my strength when I'm weak from you. I'll keep us safe if you want me to. And I'll just keep running and falling and starting up. Straight from you, you can count on me now. I right next to you. To prepare for this, tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures, negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, word upon your lip. Feeling miserable, always hanging on to the visual. I wanna be invisible. Looking at my ears like I'm out of dumb. Everybody needs to be a part of them. Never be enough from the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, word upon your lip. Hypocritical, egotistical. Don't wanna be the parenthetical, hypothetical. Working out of something that I'm proud of. Out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe. And yet a masterpiece. And yet I'm half diseased. And when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily. Leave the body of my soul to be a part of me. I do what it takes. Whatever it takes. Take me to the top, I'm
Pronto. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite a todos. Estão me escutando? Pessoal lá do YouTube. Gente, mas dá um delay do Zoom para o YouTube de uns... Dá quase que uns 10 segundos ou mais. Boa noite. Boa noite, Thiago, Daniele, Nan. E mais aqui. Wagmar. É Wagmar mesmo? Boa noite, Wagmar. Marilza, Grace, tudo bem, gente? Sejam bem-vindos ao nosso treinamento hoje de capacitação OmniLife Sei Tu. Vamos ter várias informações aqui hoje para poder ajudar vocês. Tem Fabiano de Manaus. Eita, esse está longe, hein, Fabiano? Está do lado do meu estado, que eu sou do Pará. Do ladinho. Edneia, estou aqui de Sei Tu. Gente, eu fiz essa maquiagem, era, sei lá, 9 da manhã, tô até agora, para vocês verem o tanto que a nossa maquiagem é boa, né? Que horas não são? 8 da noite, eu tô aqui ainda, plena. A única coisa que eu fiz foi retocar meu batom, eu tô de batom cremoso hoje. Mas essa foi a maquiagem que nós aprendemos ontem com a Brenda no nosso workshop. Quem participou aqui ontem do workshop, sei tu? Ah, teve gente que falou, eu não participei porque eu não fiz 300 pontos. Mas, rapaz, mas por que, que tu não fez os 300 pontos, mulher? Quem participou do workshop? Foi bom, não foi? Olha aí, o Magno participou. Tinha um monte de homem no workshop ontem. Magno, Reinaldo, Anderson, quem mais? O Lex também fez os 350 pontos. Teve vários, teve outros homens também no workshop. Os meninos estavam lá animados. Viu, mulheres? Pega esses homens aí como inspiração para vocês estarem sempre junto com a gente nos workshops. Mas hoje eu vou anunciar a nossa próxima maratona Sei Tu, que não vai ser atrelada à pontuação. Ai, peraí, que estou comendo é pelo de cachorro aqui. Peraí. Estava com a Liz no colo, aí eu fico cheia. Que não vai ser atrelada à pontuação. Então, tem que participar, Edneia. No próximo, vocês vão participar. Cadê Rosemary? Poxa, Rosemary, era 350 pontos, mulher. Foi bom, não foi? Quem participou ontem aprendeu muita coisa. Foi um ao vivo, assim, várias câmeras. Conseguimos colocar as imagens do povo ver bem de pertinho. Foi muito, muito bom, gente. E hoje nós vamos dar um treinamento aqui voltado para o nosso negócio OmniLife Sei Tu. Vocês já repararam que nós estamos no meio do ano? Hoje eu estava pensando assim, falei, gente, nós estamos no meio do... Ah, o Sardes também estava ontem lá, a Sirlex se maquiou, ele devia ter se maquiado também, né, Sardes? Aprender a aplicar uma base. O Lex, eu não vou passar. Tem que passar, gente, vocês têm que aprender, porque aí na hora que for vender, vocês não sabem aplicar uma base no rosto, nem para fazer o teste de coloração, como que vocês vão vender o produto. Então, os homens podem participar também. Mas, enfim, vamos lá no nosso treinamento de hoje, gente? Vamos falar aqui um pouquinho sobre o OmniLife Sei Tu, sobre o nosso negócio. Tem muita gente que ainda está entrando. Lembrando que o Zoom só cabem 100 pessoas, tá? Se chegar o limite aqui, já estamos em 91 pessoas pelo Zoom, o pessoal vai ter que entrar lá pelo YouTube. YouTube é ilimitado, então... Avise as equipes aí nos grupos, porque com certeza vai ter gente falando, ah, a sala está lotada. E aí esquece que tem um link do YouTube, que é só clicar embaixo lá e entrar no YouTube também. Deixa eu ver bem aqui se no YouTube está tudo ok. Está tudo ok. Então, na hora que lotar aqui, fala para o pessoal ir lá para o YouTube, tá bom, gente? Então, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o nosso negócio OmniLife Sei Tu. E hoje eu estava reparando, falei, gente, nós já estamos no meio do ano. O ano está passando numa velocidade tão rápida, os dias estão passando numa velocidade tão rápida, que se a gente não despertar, daqui a pouco é dezembro e a gente olha para o nosso negócio e nada mudou. Vocês concordam? Vocês têm aquela sensação, às vezes, de, pô, já estamos no meio do ano e até agora eu não fiz o que eu me prometi, o que eu me propus a fazer dentro do meu negócio OmniLife, né? Então, ainda é tempo. Eu digo para vocês, é independente de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, não interessa o mês que nós estamos. Interessa que você tem que pegar hoje o seu negócio e fazer ele de forma profissional. E muitas vezes eu mesmo, gente, eu sou uma pessoa que eu me cobro muito, sabe? Então, eu vivo à base de cobrança.
E eu adoro ter desafios, porque desafios me motivam. Então, quando eu tenho um evento grande, ou um evento pequeno, ou seja lá o que for que eu tenho para poder dar resultado, isso é uma das coisas que mais me movimenta dentro do negócio. Eu sou feita à base de empurrão. Conhece gente assim? Tem uns que é a base de empurrão, eu sou quase que a base do chutão. Eu tenho que ir no chute mesmo. Mas é isso que me motiva a fazer o negócio, a estar lá motivada, animada. A fazer a OmniLife dar certo. Então, eu estava reparando esses dias agora, falei, gente, está passando tudo muito rápido. E eu ainda sinto que a gente ainda tem que engrenar mais forte dentro desse ano de 2022. Ontem, no workshop, nós falamos, eu não sei se vocês sabem, mas o Brasil, a gente sempre fala nas apresentações, mas o Brasil é o quarto no ranking mundial no consumo de cosméticos. Vocês sabiam disso? Sabe, né? Porque na apresentação a gente sempre fala, principalmente quando chega ali na parte setor. O Brasil é o quarto no ranking mundial de consumo de cosméticos. E ontem no workshop eu levei um dado para o pessoal, onde o Equador hoje já é a quarta marca, tem uma revista, que eu não lembro o nome agora, que ela divulgou recentemente, antes a OmniLife era a quinta marca mais vendida no Equador em 5 anos, e agora, acho que já fez 6 anos, eu não lembro, tenho que olhar aqui o dado que eu apresentei ontem. Mas hoje, se eu não me engano, já está com 6 anos no Equador e já é a quarta marca mais vendida. E se você pegar o top 10 ranking dos países de consumo de cosméticos e maquiagem e produtos de uso pessoal, como desodorante, shampoo e tal, essas coisas, o Equador não está nem beirando os 10 países que mais vendem. Vocês têm... Aí, quando eu vejo uma conta dessa, a conta que eu faço é: se o Equador, que não está entre os 10 países que mais movimentam, que mais compram cosméticos e maquiagem, como que nós, da OmniLife, que estamos apenas começando com Seitu e somos o quarto país que mais compra cosméticos e maquiagem, dentro dos próximos 5, 6, 7 anos, como que essa marca no Brasil não vai estar aí entre as top 4, top 5 ou top 10 marcas mais vendidas? Vocês têm noção do que é isso, gente? É como se vocês estivessem pegando um boticário há 30 anos atrás. Entendeu? Só que muitos de vocês ainda não caiu a ficha. Porque o que vocês deveriam estar trabalhando de recrutamento, o que vocês deveriam estar falando sobre a OmniLife Seitu, muito agora sobre a Seitu, porque a Seitu ela é uma porta de entrada. As pessoas, às vezes, têm medo de colocar um produto que não conhece na boca para experimentar. Mas mostra um batom novo para uma mulher. Primeira coisa que ela dá, senhor, dá para passar aqui? Não está nem aí se tem Covid, se não tem, se alguém passou a boca, se não passou. Ela está lá, ó, mostrando. Posso passar aqui, posso experimentar, como que é? As mulheres, elas têm uma facilidade e uma abertura, porque a maioria das mulheres são vaidosas e já são produtos que elas consomem e elas não sabem nem o que é um parabeno, o que é um metal. Se você falar, ah, não tem parabeno, não sabe nem o que é um parabeno. Não sabe nem para que serve, nem de onde vem, nem o que vai afetar na saúde dela. Ela não quer nem saber. Então, muitos de vocês ainda não acordaram para o que vai ser aceito nos próximos 5, 10 anos. Gente, não vou dizer os próximos 10 anos, não. Vou dizer os próximos 5 anos. Isso vai acontecer. Você tem noção que isso vai acontecer? Que daqui 5 anos vai vender base da Seitu igual água. As pessoas, você vai identificar as pessoas pelas bolsinhas vermelha e roxa na rua e vai dizer, igual vocês olham para as meninas da Mary Kay hoje, passando, e você de longe identifica os tubinhos preto com as bolsinhas rosa e os escarpãos. Identifica ou não identifica? Elas andam tudo muito bem alinhadas, cabelo... eu não estou criticando aqui, não, porque elas, para mim, são referência, tá? A gente que deveria estar igual a elas. E ontem nós falamos muito sobre isso no nosso workshop. Então, vocês têm noção do que vai ser isso? Se você ainda não tem, meu filho, você está anestesiado, você está dormindo. Daqui 5 anos vai passar, esse tempo vai passar e você vai falar assim, hey, nossa, um dia eu assisti um treinamento com a Fernanda que ela disse que eu estava dormindo. E agora eu acordei, mas 5 anos se passaram, já tem 200, 300, 1 milhão de pessoas cadastradas na Seitu e que pena que elas não estão embaixo de mim. E eu não ganho nem um centavo de comissão por essas pessoas, porque tiveram outras pessoas que foram lá e fizeram. E eu fiquei observando. Entende, gente? E eu fiquei observando. Essa comissão ela vai para o bolso de alguém. Olha para o teu bolso aí e fala que vem para o meu. Vai para o bolso de alguém, meu filho, acorda.
Vamos trabalhar. Eu não vou ensinar aqui hoje nenhuma técnica mirabolante de você chegar a diamante em um ano, porque isso não existe. Se você não for de uma pessoa que vem de uma empresa, com um monte de gente, isso não existe para você. Você tem que construir. Né? Até porque até uma pessoa, quando vem de uma outra empresa de multinível, que traz lá 200, 300, 500 pessoas, 1.000 pessoas, seja lá quantas pessoas ela for, ela construiu algo em outra empresa, que você também tem que construir aqui. Tem que construir, gente. Eu não sei vocês, mas como eu me cobro muito, eu olho para os meus resultados e eu falo, poxa, eu poderia estar ganhando muito mais do que o que eu ganho hoje. Ah, eu moro num apartamento bom, poderia estar morando num apartamento 3 vezes melhor. Rodo num carro bom, poderia rodar num carro ainda melhor. Viajo 2 vezes por ano, tudo pago. Poderia viajar 3, 4 vezes mais. Por quê? Porque eu acredito que a gente ainda não chegou no nosso melhor. E você que está me escutando aqui, você tem certeza que você ainda não chegou no seu melhor. Isso que você está desenvolvendo, esse trabalho que você está fazendo, ainda não é o melhor que você pode fazer. E você tem consciência disso. Nós temos, e a gente sabe, não precisa ninguém falar para a gente, não é? A gente fala aqui no treinamento porque tem que falar, mas a gente tem consciência que a gente ainda não está dando o nosso melhor, porque se todos nós aqui tivesse dando o nosso melhor, a OmniLife já era número 1 do Brasil, e eu me incluo nisso. Então está na hora da gente acordar, porque esses 5 anos vão passar, ou a gente vai esperar as pessoas virem de outros países, desenvolver esse negócio e fazer esse negócio valer a pena, ou a gente vai esperar outros terem um resultado que pode ser seu, que pode ser meu. Então, gente, bora despertar. Daqui a pouco é a Copa, daqui a pouco vai ser a Copa lá no México, Estados Unidos e Canadá, e vai ter jogos lá no estádio da OmniLife. Com certeza eles vão disponibilizar convite para empresário comprar, e você está aí, ó. Pode ser uma das pessoas que daqui 4, 5 anos vai estar lá no estádio da OmniLife assistindo Copa do Mundo. Pensa, que loucura que não vai ser isso. Mas para fazer isso tem que ter, ó, dinheiro. E para a gente ganhar dinheiro, a gente tem que divulgar a nossa marca para o maior número de pessoas. Gente, tem que ter muita gente. Só que para ter muita gente, eu tenho que começar com 1, 2, 4, 5, 10, 20. Pegar esses 20, trabalhar muito bem esses 20. Daqui a pouco virar 100, 200, 300, 500, 10 mil, 15 mil, 20 mil. Isso vai acontecer. Faça você valer a pena dentro do seu negócio. Então vamos lá, gente. OmniLife aceitou essa empresa maravilhosa, que eu sou extremamente apaixonada. O que a gente pode fazer para a gente poder crescer mais e cada dia mais? Primeiro, para quem está chegando hoje, que nunca assistiu um treinamento, que não conhece os 5 passos, mas vamos reformular de novo para você que já tem mais tempo dentro desse negócio? Qual que é o primeiro passo do nosso negócio? Usar produto. E quando a gente fala de usar produto, use o produto de forma profissional e diariamente. Você que está chegando hoje, ou você que tem mais tempo, porque muitas vezes quando a gente tem mais tempo, a gente cai numa coisa que a gente acha que a gente já está super bem. Ah, não preciso tomar Magnus 4 vezes por dia, eu já estou bem. Está bem, mas ainda não está ganhando dinheiro o suficiente. Então você precisa ter mais energia. Para ter mais energia, tem que tomar mais produto. Tem que fazer um extra mais. Para quem hoje trabalha na atividade tradicional, se você só tem as noites, os finais de semana para desenvolver o OmniLife, você que tem que tomar muito Magnus. Para ir dormir 30h, 1h, mas contactando, falando, fazendo reunião, apresentando projeto, fazendo reunião caseira, demonstrando produto. E mais, gente, ter resultado. Sábado mesmo eu tive uma reunião com um rapaz daqui de Belo Horizonte que começou a tomar os produtos, um senhor, em uma semana, 4 quilos a menos. Cliente virou e falou, quero fazer esse negócio. Nunca tomei nada na minha vida, tomando um café 2 vezes por dia, baixou 4 quilos da minha barriga. E ele, sabe aquelas barrigas redondas, bem grandes, parece que engoliu uma melancia, daquele tipo de barriga. Mas ele se apaixonou pelo produto. Ele bateu o olho no produto e disse, eu quero esse produto. Mas eu não quero só esse produto, eu quero a oportunidade do negócio. Fernando, eu sou vendedor há 30 anos. Claro que tem coisas ali que tem que ajustar para ele, porque nem todo mundo que vende sapato vai vender OmniLife, nem todo mundo que vende carro vai vender OmniLife. Mas as pessoas que se apaixonam pelo produto, elas vendem o nosso negócio. Agora, vou dizer uma coisa para você. Se você não for apaixonado pelo produto, se você não tiver resultado com os produtos, você não vai vender esse negócio. Entende? Aí você vai ficar vendendo consumo, vendendo mais ou menos, mas não vai vender de forma profissional. Por quê? Porque você ainda não entendeu o que é esse negócio de verdade na sua vida. Então, tome. Tome ali 3, 4 magnus por dia, café, teatino. Mulheres, eu fiquei impressionada
que no ônibus que nós levamos de Belo Horizonte para o Rio de Janeiro, quando parou no local das pessoas se arrumarem, o povo tirando da bolsa Mary Kay, Eudora, é, que mais? Avon, Natura. Como? Olha, eu queria estar na casa de cada empresário hoje para abrir a bolsinha de vocês e ver quais são os cosméticos que tem na bolsinha de vocês. Que eu vou te dizer, quanto que a Mary Kay está te pagando? Me fala aqui, mulheres e homens, quanto Mary Kay te paga para você usar uma base dela? Quanto que a Natura está te pagando para você estar usando o creme dela? E não estar usando o seu, da sua empresa? Quanto? Que você tem 40% de desconto, né? Mas me fala aqui, quanto que essas empresas estão te pagando? Será que você ainda não entendeu isso aqui? Isso é ser profissional, gente. Isso é ser profissional. Vai no meu banheiro, vê se você encontra outro sabonete. Abre meu estojo de maquiagem. Eu me recuso. Por mais que eu não tenha, a Omnilife ainda não tenha determinados produtos, eu me recuso a usar produtos de outra marca, porque eu não estou sendo congruente. E tem uma coisa que vale muito mais do que palavras, porque palavra vem e vai, né? As pessoas não fazem o que você pede para elas fazer, elas fazem o que você faz. E a congruência é o que mais toca a gente dentro desse negócio. E eu te pergunto, quanto que essas empresas pagam para você usar os produtos delas? É essas empresas que você está divulgando, cada vez que você passa um lápis de olho que não é o da Ceitu, cada vez que você usa um pó compacto que não é o da Ceitu, cada vez que você usa um creme corporal que não é da Ceitu, é essas empresas aí. Está te pagando quanto? Então, usar produto não é só usar nutrição. Você quer ser a mega da Ceitu, você quer ter o maior resultado de Ceitu. Está usando outras marcas. Ai, Fernanda, mas eu também vendo Boticário. Eu quero saber se um dia tu vai ser diamante no Boticário ganhando 100 mil. Nunca! Porque isso não existe lá, não tem plano de carreira. Né? Nunca, isso nunca vai acontecer. Você sempre vai ter seus 15, 20% de lucro, nada mais do que isso. Até quando você vai ficar se contentando com migalhas por você não ter o foco em uma coisa só? É aquele povo que faz tudo e não faz nada. Vende isso, vende aquilo outro, em vez de olhar para o plano de compensação que nós temos, olhar para o plano de carreira e construir o seu negócio, está olhando um negócio paralelo. Gente, acorda! Acorda! Vamos entender o nosso negócio aqui? Então, use o produto de forma profissional? Para quê? Porque isso aqui vai interferir diretamente no seu resultado. Se você pular essa parte, seja na Omnilife, na Ceitu, você vai pular todas as outras etapas. Qual é a segunda etapa? Realizar a venda todos os dias. Nós vamos falar mais à frente sobre realizar vendas todos os dias. Como que eu realizo venda todos os dias? Buscando pessoas. Hoje você fica aí na internet olhando... Olha, se eu abrir meus stories bem aqui, metade dos que estão aqui hoje estão lá assistindo meus stories. Eu te pergunto, quantas pessoas tu contactou hoje? Quantos clientes você chamou para perguntar como que está o uso do produto, se ele está precisando de algo? Quantos clientes você já mandou a nova formulação do Café Life falando, olha, novo Café Life, 5 vezes mais forte do que o café que você conhecia? Ou aquela pessoa que era um cliente seu de Fendi, o Anicemix, de Teatino, você já falou para ela sobre o novo café ou sobre o novo Quênia? Vocês têm noção da quantidade de pessoas que estão sofrendo AVC? E muitas desses AVCs têm conexão aí com essas questões dessas vacinas, que não teve todos os estudos necessários. É muito falado sobre isso. O número de AVCs aumentou, e muito. Eu atendi sexta-feira um rapaz lá no escritório com câncer na língua, 46 anos, e que ano passado teve um AVC. E que até agora não consegue identificar a causa. E agora um câncer na língua, 46 anos. Quem de vocês aqui tem 44, 45, 46? E eu virei para ele e falei, olha, se você usar esse produto 5, 6 vezes por dia, uso o One Mini Plus, o Quênia, você vai ficar bom. Mas você precisa usar. Tem que usar. Então, realizar a venda todos os dias, quantas pessoas você está buscando? Abre sua agenda de telefone aí. Quantas pessoas você tem na sua agenda que você nunca falou da Omnilife? Nunca agendou uma demonstração de produto? Mulheres, deixa eu te dizer aqui uma coisa. Quantas mulheres já foram suas clientes na Omnilife de nutrição e até agora você não ofereceu a Ceitu? Tem várias. Eu tenho certeza aqui que muitas de vocês vão ter. Um monte. Várias que você ainda não falou. Aí você vai me dizer, Fernanda, eu vou demonstrar o quê? Eu ainda não tenho produto.
Aí tá o nosso erro, né? O nosso não, o teu, porque eu tenho o produto. O teu erro de ainda não ter produto para fazer demonstração. Tá esperando o quê? A OmniLife mandar uma caixinha de surpresa, presente, abrir, olha, tá aqui, não vai acontecer. Então é uma atitude que eu tenho que ter, você tem que ter. Realizar venda todos os dias é o nosso trabalho. Você sabe para que você tem que realizar venda todos os dias? Para você ter dinheiro para pagar o supermercado, ter dinheiro para pagar uma energia, ter dinheiro para reinvestir no seu negócio, ter produtos pronta entrega, ter material de suporte, material de apoio que eu vou mostrar mais à frente aqui para vocês. É para isso que a gente realiza vendas. Você não se torna financeiramente independente só com as vendas, porque você não tem como escalar. Isso. Você não consegue atender 1.000 clientes por dia, mas você consegue ter 1.000 representantes que atenda um cliente por dia. O que você prefere? Atender 1.000 clientes por dia ou ter 1.000 representantes que atendam 1, 2, 3, 4, 5 clientes por dia? Eu prefiro ter 1.000. Porque é humanamente impossível você atender 1.000 clientes por dia. Não tem como. Essa conta não fecha. Você não tem horas no seu dia para isso. Então, realizar venda todos os dias é para suprir necessidades básicas, necessidades imediatas. Fernanda, mas eu não sou expert na venda, então seja muito boa no recrutamento. O que não dá é para nós ser ruim em tudo. Ou eu sou muito bom na venda, ou sou muito bom no recrutamento. Ah, eu não sou muito bom nos dois. Então, vai participar de treinamento, vai se desenvolver, vai tentar e vai conseguir. Mas você tem que tentar, tem que dar certo. Tem que dar certo. O negócio dá certo, gente. É o mesmo plano. Escuta aqui. É o mesmo produto para mim e para você. É o mesmo plano para mim e para você. Qual que é a diferença de um chegar a diamante em 4, 5 anos e de repente você ter 3, 4, 5 anos e ainda não ter chegado a diamante? Você pode ter certeza que está precisando ajustar aí a forma de trabalho. Deve ter alguma coisa aí que deve estar pecando. Ou você deve estar deixando de fazer alguma coisa. Porque se o plano é igual para todos... Né? O negócio é igual para todos, por que uns vão crescer e outros não? Mas eu te falo, uns estão dispostos a pagar preço, outros não. Uns estão dispostos a estar todo sábado abrindo centro de negócio para fazer reunião. Enquanto tem uns que quando você manda mensagem e pergunta, não vai vir esse sábado? Ele fala, ai, não posso esse sábado, eu vou no que vem. O que vem chega, ele não vem. O outro sábado chega, ele também não vem. Vai passar 2 anos e o negócio dele não mudou. Porque a atitude é individual. Deixa eu dizer uma coisa para vocês que eu sempre falo para a minha equipe. Eu posso fazer com você, mas por você, nunca vai ter ninguém aqui para fazer esse negócio. Não vai ter. E isso é independente de apresentador, sabe? Ah, é meu patrocinador que não me ajuda. Conversa fiada, porque a minha mãe mora lá no Pará, eu estou aqui em Belo Horizonte, e ela não sai de lá para cá para vir fazer reunião comigo. Nunca saiu, nunca. Nunca teve como, a gente não tinha nem dinheiro para ficar bancando passagem para isso. Entende? E eu não fiz, e eu não conheço ninguém aqui. Até hoje, as pessoas me veem comunicativa no Instagram, me veem aqui dando treinamento, elas acham que eu sou comunicativa. Eu não sou, não, gente. Vocês têm noção, na academia eu treino com o personal porque eu amo treinar só. Eu não gosto de multidão. Vocês estão vendo? Eu tenho poucos amigos, acho que conta aqui na palma de uma mão, meus amigos. E eu moro em Belo Horizonte há 11 anos. Fernanda, você não é de... Não sou. Sou extremamente fechada para isso. Vocês não têm noção de como eu sou fechada. Mas para o meu negócio, eu não sou. Por quê? Porque eu entendo que com esse negócio eu ganho dinheiro. E se tem uma coisa que eu gosto, é dinheiro. Você gosta de dinheiro? Gosto, gente. Mesmo que paga minhas comidas, minhas compras, minhas necessidades, é dinheiro. Não é a amizade que paga, é o dinheiro. Então, eu entendo que eu preciso fazer um esforço além do que eu gosto de fazer para ter aquilo que eu preciso ter. Que no meu caso é uma equipe. Entende? Eu entendo isso. Essa matemática, para mim, ela é muito certa. Eu faço, falo, cadastro, desenvolvo para crescer. Não precisa ter relacionamento, amizade. Uns eu crio amizade, outros não. Mas eu tenho que ter clareza nisso aqui. Então, as vendas todos os dias, ela faz isso. Me traz dinheiro, me põe din-din no bolso. Sabe o que as vendas fazem todos os dias também? Te ajuda a melhorar até a questão da sua equipe. Quantas pessoas foram meus clientes e depois se tornaram meus cadastrados? Eu não sei se vocês sabem, mas mais de 50% das pessoas que hoje desenvolvem a OmniLife antes eram clientes. Então, realizar a venda todos os dias não tem para onde fugir. Eu vejo muita gente falar assim, a OmniLife não é venda. Ah, não é venda? É o quê?
Andar não é venda, não. Não, não é o quê? É compartilhar produto. E tu entrega de graça? Não, você entrega o produto. Gente, tudo que você entregar o produto e a pessoa ter que pagar de volta para isso é venda. Você pode dar outro nome, compartilhar os benefícios, um dia sim, outro também. Você pode dar o nome que você quiser, mas é venda. O mundo gira em torno de vendas. A cada 10 bilionários, 8 vêm de onde? Das vendas. E quanto mais preconceito, quanto mais dificuldade você tiver para falar para as pessoas que OmniLife é vendas, aí você fica sempre com muitos dedos. Ai, não, eu não vou falar para ele que é marketing multinível. Ai, eu não vou falar para fulano que é venda. Você fica ali cheio de dedo, porque você até agora não assumiu que você desenvolve, que é vendas e marketing multinível, que é a nossa formação de rede. Tem gente que fala: Fernanda, ele me perguntou o que é multinível, o que é que eu falo? Diga que é. Ah, mas ele não vai querer. Então, ele não é para esse negócio. Vai atrair as pessoas para o negócio mentindo, dizendo que não é venda nem marketing de rede, gente? E é o que isso aqui? Não tem outra opção. É a única opção que nós temos. Nós temos duas formas de trabalho dentro da nossa empresa: vendas e desenvolvimento e formação de equipe, que é você trazer novos representantes. Quem faz vendas não tem obrigação de trabalhar a equipe, mas quem trabalha a equipe tem a obrigação de fazer, nem que seja seu consumo ativo pessoal de 500 pontos, mas você tem a obrigação de girar produtos. Até porque quando você chega no negócio, se você não girar vendas, como que entra dinheiro? Quantas pessoas conseguem chegar aqui e viver só de equipe? Quantas? Só quem chega aqui milionário, porque o ser humano normal, como eu, como a maioria de vocês, no início tem que vender bastante. Entende? Então, construa o seu negócio usando o produto, vendendo o produto. Nós vamos ter um treinamento depois. A gente vai fazer os treinamentos algumas segundas-feiras, um só de venda, um só de recrutamento, um só de consumo de produto, para vocês poderem enraizar isso na cabeça de vocês. Quanto mais você treinar, mais você aprender, mais você ensinar, mais você vai crescer. Construa sua organização convidando pessoas. Gente, eu não sei o que que está acontecendo nesse país nosso, que vocês não estão mostrando dois, três, quatro planos por dia. E vocês não fizeram as contas que o Brasil é o quarto no ranking mundial de consumo de cosméticos e está trazendo os melhores produtos. Olha o que é essa base. Eu passei essa base, era 9 horas da manhã. Eu não fiz retoque de base, não. Retoquei batom. Nem retoque de base faz. Tem que lavar o rosto, tirar e pôr de novo. Olha essa pele aqui, gente, intacta. Olha essa base perfeita. Não estoura. Eu tô aqui com um flash enorme aqui em cima de mim. Eu não tô parecendo um Gasparzinho. Gasparzinho eu sou um pouco, porque a minha cara já é branca por natureza, né? Precisando de um sol. Mas eu não tô com flash estourando no meu rosto. Olha uma base que não tem metal, não tem parabeno, um batom que não tem chumbo. Vocês têm noção do que é isso? Uma água de jejum, que é uma água maravilhosa para a pele, um creme que tem ácido hialurônico, mas é um dos melhores, uma espuma que ajuda no clareamento. Vocês ainda não estão falando desse projeto para 10, 15, 20 pessoas cadastrando 10, 15, 20 por mês. Por quê? Tem empresas aí com produto chulé. Sabe o que é chulé? Produto que não serve para nada? Que para você entrar, você paga kit de 2, 3 mil e o cara tá pondo lá 10, 15 novos cadastrados todo mês. Sabe por quê? Porque ele sabe vender o negócio dele. E você ainda não aprendeu a vender o seu negócio. Sabe por que você ainda não aprendeu a vender o seu negócio? Porque você ainda não entendeu que dá para ganhar dinheiro com isso aqui. Dá para ganhar e não é pouco, não. Quantas pessoas vocês não conhecem aqui, gente, que ganha dinheiro? Ganha com vendas. Ganha com negócio, ganha carro. Quantas empresas no mundo? Eu desafio vocês a me falarem aqui, ó. Quantas empresas no mundo vocês conhecem que leva 4.350 pessoas para Dubai? E não é uma vez, não, é duas. Hotel 5 estrelas, pagando tudo. Safari, Burj Khalifa. Me fala. Me fala, qual que vocês conhecem? Vocês estão na melhor empresa, pelo amor de Deus! Agora tu tá sendo mais ou menos. Até quando vai ser mais ou menos? O mais ou menos analista, o mais ou menos bancário, o mais ou menos dono de casa, o mais ou menos atendente, o mais ou menos cabeleireiro. Até quando vai ser o mais ou menos? Aqui não dá para ser mais ou menos, não. Você sabe por quê? O resultado que você tem hoje, você pode não gostar, mas você merece ele.
O resultado que eu tenho, se eu estiver crescendo ou caindo, eu mereço. Escuta, quem está mantendo está perdendo. Entendeu isso? Eu olho para o meu nível de carreira e falo, se eu estou mantendo, eu estou perdendo. Eu tenho que trabalhar para crescer. Eu estou perdendo. Eu não posso. Porque quem trabalha para manter, cai. Quem trabalha para crescer, vence. Essa é a filosofia. Ai, vou manter. Manter o quê, meu bem? Você tem que crescer. O plano de carreira aqui tem nível até a gente estar sem os dentes. Tá todo mundo velho, caindo até lá o triplo diamante para alcançar. Olha o tanto de nível de carreira que tem para a gente poder crescer. Tem muita coisa. Mas eu te pergunto, quantas pessoas você está cadastrando por mês? Quantas? 10? 15? 20? Uma? Um mês sim, outro não? Não vai chegar nem no prato supremo. Não chega. A gente tem que trabalhar com realidade. Realidade é números. Para você chegar num diamante aqui, se você não tiver no foco de cadastrar pelo menos umas 10 pessoas por mês, porque a média é 20, 30% das pessoas que ficam. Então, você vai cadastrar 10 para tirar 2 a 3. E esses 2 a 3, você tem que trabalhar com os 10 para ver quem desses 10 vai ter perfil. Vão ficar 2 ou 3. Vai ter pessoas que você vai cadastrar e vai virar o consumidor. Vai ser aquele que vai virar para você e vai falar, Hércules. Cadê o Hércules? Está bem aqui na minha frente. Em 6 meses eu vou virar diamante. Aí o Hércules fala, sério? Ah, pá, cadastrei o diamante. Uma semana depois, o Hércules. Cadê o cara? Não fez nem o primeiro pedido. 2 semanas depois tem um evento. O Hércules chama, ele fala que não pode ir. 3 semanas depois, o gato morreu. 4 semanas depois, o cara sumiu. E esse ia ser diamante em 6 meses. Quantas pessoas dentro do meu negócio, nesses 10 anos, eu cadastrei e a pessoa virava para mim e falava assim, OmniLife tem estoque? Porque o que eu for vender, se não tiver estoque, não vai conseguir abastecer todos os meus clientes. Comprou o kit, nunca mais comprou nada. Sabe os conversado? Sabe? Eu chamo de conversado. Sabe os falador, que fala muito e faz pouco? Tá assim, ó. É o que mais tem. Brasileiro é conversado. Tem gente que fala assim para mim, Fernanda, mas é difícil encontrar gente top. Por isso que para ser diamante é 5. Se fosse fácil encontrar, era 1.000. Não é verdade? É, gente. Pega uma multinacional aí, pega um supermercado, veja quantas pessoas eles mandam embora todo mês e contrata gente nova de novo, porque o cara não serve nem para estoquista, de tão ruim que ele é. É isso aí que tem aí no Brasil, ó. É futebol, samba e bunda de fora. As pessoas não estão preocupadas, mas existem pessoas boas. No Brasil, nos Estados Unidos, todos os outros países, existem as pessoas certas. E a gente vai ter o nosso trabalho é achar elas. O meu trabalho é achar várias Fernandas. Se eu achar várias Fernandas, eu estou feliz. Porque eu compro no mínimo 2.500 pontos por mês. Eu não compro menos que isso. Todo mês eu estou cadastrando gente. Eu estou em todos os treinamentos. Eu participo de todos os eventos. Eu ganho todas as viagens internacionais. Eu quero cadastrar 10 Fernandas, gente. Tu quer? Se eu tivesse 10 Fernandas hoje, eu tinha 10 milhões de pontos. Tinha 1 milhão para cada perna. É? Agora, é um desafio encontrar? É um desafio. Porque não é fácil achar 10 Fernanda. Agora, olhe para você e fale. Quantas pessoas iguais a você você gostaria de ter no seu time? Quantos pontos você fez mês passado? Quantas pessoas você cadastrou? Se você tiver 10 pessoas iguais a você, você saiu do lugar ou você estaria da mesma forma como está agora? Isso aqui, gente, esse negócio, ele é um negócio tão bom, tão bom, tão bom, tão bom, tão bom, mas tão bom, que só depende de você. Olha aí que coisa maravilhosa. Ai, Fernanda, mas esse negócio depende dos outros. Depende de você achar pessoas boas. Não é que depende dos outros. Ele depende de você achar as pessoas boas, porque as pessoas certas, elas estão aí. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Minha mãe nunca precisou me mandar ir para um treinamento. Você que está me escutando aqui hoje, que o teu patrocinador, o teu líder, fica te chamando em box para ir para o treinamento, isso significa que tu está sendo um péssimo empresário. Porque o dia que você for bom o suficiente, ninguém precisa te chamar para ir em treinamento, em evento, você vai. Você viu o anúncio no grupo, você vai. Ninguém nunca precisou me chamar. Nunca. Entende? É fácil achar 10 pessoas assim? Não é fácil. Não é. É mais confortável estar ali, ó. Vendo, como é o nome da novela que está passando agora, que todo mundo só fala nisso, Amazonas, como é o nome?
Né? Não, é um outro nome que tem, uma mulher lá que tem uma arma, que dá tiro, que faz não sei o quê, do estado do Amazonas. Não tem uma novela assim? Que eu não sei, eu não vejo o Globo. Eu não tenho TV a cabo na minha casa, já tem, sei lá, 8 anos. Eu só tenho internet na minha TV, conectada em Netflix, que eu não posso nem pegar uma série, porque se eu pegar uma maratona, é um defeito meu. Se tiver 8, eu tô ferrada. Eu vou ficar 4 dias querendo assistir a série. Então, eu já sei que é um ponto fraco meu. Mas eu sei meus pontos positivos. Eu quero que você aqui hoje coloque no papel quais são os pontos positivos que você tem. Pantanal, isso mesmo, Aline, não é Amazonas. Ai, senhor, tá vendo? Eu tô ruim, tô de novela. Eu quero que você coloque hoje no papel quais são os seus pontos positivos que você não está exercendo. Porque se eu perguntar os pontos negativos, você sabia que a gente tem mais facilidade de falar o que a gente tem de ruim do que o que tem de bom? Que a gente é tão negativo que a gente só foca naquilo que a gente tem em nós que nós não gostamos. Mas o que tem de bom na gente, a gente tem dificuldade. É comunicação? É uma pessoa que entra e sai e tem credibilidade? Isso é um ponto... Gente, é um ponto extremamente positivo. É a pessoa ter credibilidade. Vocês sabiam disso? Eu, se eu tiver que cadastrar 10 pessoas, eu olho em todas elas o primeiro ponto, credibilidade. É, pode não ter dinheiro, o outro pode ganhar, sei lá, 20 mil por mês, tem dinheiro para entrar comprando todos os produtos, mas não tem credibilidade. O outro tem lá credibilidade, mas não tem nem um centavo. Eu vou para a rua, eu trabalho com esse que não tem nem um centavo, ajuda ele a fechar a venda, a fazer o negócio dele, mas eu não trabalho com sem credibilidade. É mais difícil desenvolver ele. Entende? Que ele não chegou sem credibilidade à toa. Alguma merda ele faz na vida dele com as pessoas para ninguém levar ele a sério. Entende isso aqui? A gente vai aprendendo a lidar com as pessoas. Então, olha para o negócio de vocês e vejam quais são os seus pontos positivos que você não está usando para trazer novas pessoas para o seu negócio. É indicações? É um trabalho através das redes sociais? É o quê? É o quê que você pode fazer para trazer pessoas? Publicações em grupos de Facebook? Em grupos de WhatsApp, é caminhar no bairro, no seu centro aí, entrar no salão e falar o que você trabalha, o que você faz, que você está buscando parceria. Olha, tem uma moça aqui em Belo Horizonte, que é a mãe da Brenda, inclusive, que um dia ela deu um depoimento dentro de um evento nosso e ela tem uma estética, uma clínica de estética. Você sabe o que ela falou no nosso evento? Que hoje 30% do faturamento da clínica de estética dela vem da venda de produtos. 30%. Então, eu quero que você entenda isso aqui, ó. Se ela ganha 10 mil hoje, 3 mil reais que entra na clínica é da venda de produtos. Quantas clínicas de estética tem na sua cidade e você nunca foi lá? Quantos salões tem na sua cidade e você nunca foi lá? Eita, vocês ouviram isso? Foi o meu dedo que estralou. Quantas escolas tem aí que você nunca foi falar com uma diretora? Você sabia que eu já fiz trabalho de escola? De ir lá falar com a diretora, falar com quem eu trabalhava, se tinha reuniões dos professores e dos pais, que dia eu poderia fazer uma apresentação, apresentei o produto para a diretora. Sabia que eu já fiz isso? Inclusive, em horário de intervalo, ela me deixava dentro da sala lá dos professores. Os professores iam entrando, eu ia oferecendo a degustação e falando dos produtos. Quantas escolas tem na sua cidade? Me fala, quantas? E você nunca nem pensou nisso. Entende, gente? Então, tá na hora da gente movimentar aí a firula. A fazer o negócio acontecer. Né? Quantas pessoas estão aí? Não sei se vocês sabem, mas empresas como a nossa crescem em momentos como esse. São em momentos de crise, onde as pessoas estão preocupadas com o preço do petróleo. Petróleo! Estão preocupadas lá com o quilo da carne, estão preocupadas lá com a eleição, né? Estão preocupadas com a pandemia. É nesse momento que negócios como os nossos crescem. Porque as pessoas precisam de uma renda a mais. Existem muitas pessoas boas aí fora. Tem mais ruim do que bom. Eu não vou mentir para vocês, não. Tem mais ruim do que bom. Mas vocês têm que buscar. Deixa eu dizer uma coisa, Lúcia. Pode ser escola particular, não sei. Mas em quantas escolas você foi que fecharam as portas? Talvez uma escola ou outra. Mas tem que tentar. Vai numa particular, vai numa pública. Tanto que a gente, quantos professores nós temos cadastrados hoje na Unilife, gente? Um monte. Eu adoro cadastrar professor, você sabe por quê? Ele já sabe ensinar. Então, ele aprende a Unilife, pum, ele ensina. Ele aprende a Unilife, pum, ele ensina. Ele aprende a Unilife, ele ensina. Se gostar de ensinar, porque tem gente que também não gosta. Mas a maioria gosta.
Então, é uma oportunidade que vocês têm. Façam alguma coisa. Vai se movimentar, vai se mostrar. O mundo precisa ver você. Quem não é visto não é lembrado. Sabe o que vai acontecer daqui a uns dias? Vocês vão encontrar pessoas cadastradas, parente seu, colega seu, que estudou com você, às vezes, fez uma faculdade com você, era da mesma igreja, cadastrado com outro, de outro estado. Por quê? Porque você não está indo atrás. Fica só sentado atrás de computador e achando que computador é o suficiente. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. A cada 10 pessoas que você apresenta no online, você tem chance de não cadastrar nenhum. A cada 10 reuniões caseiras, demonstração do produto, não precisa nem ser reunião caseira, seja no centro, num café, em qualquer lugar que você marcou, a cada 10 que você apresentar, você tem chance de cadastrar pelo menos 3, 4, vender para pelo menos 3, 4, talvez 2 não te compre, não venda, mas ainda assim indica produtos. Entende, gente? Vai ficar no online achando que o online é a ferramenta do bambambam, do sucesso? OmniLife, gente, é marketing de relacionamento. É muito difícil a gente criar um excelente relacionamento através de uma tela do computador. É muito difícil mesmo. Então, busquem aí oportunidades para vocês cadastrarem o maior número de pessoas. Lembrem-se que Seitu está chegando. Vão ter mais produtos, mais fortes, muita coisa entrando. Daqui 5 anos, essa vai ser uma das marcas mais vendidas no Brasil. Isso vai acontecer. Não fica observando, olhando para ver o que vai dar. Porque se você ficar olhando para ver o que vai dar muita coisa para a OmniLife, mas para você não vai dar nada. Seu contrato é distribuidor independente. Você que tem que fazer. Acompanhe seus clientes. Gente, primeiro passo, use. Segundo, fazer vendas. Terceiro, cadastrar pessoas. Quarto, acompanhe seus clientes e a sua equipe. Quantos? Ah, Fernanda, cadastrei 10. Eu pergunto, cadê os 10? Ah, eu cadastrei, mas não sei, principalmente cadastro online. Eu detesto esse negócio de só cadastrar gente no outro estado, porque a maioria das pessoas cadastra o cara lá em Rondônia, lá no Acre, lá no Rio Grande do Sul, lá em São Paulo, lá não sei aonde, e ele esquece que o mesmo acompanhamento presencial que tem que dar, ele tem que dar no online também. É a mesma coisa. A diferença é que um está longe e outro está perto, mas o trabalho tem que ser igual. Entende? É, só que a internet hoje, ela está deixando as pessoas preguiçosas, gente. Olha aqui o que a Marina Alva escreveu aqui. Acabei de confirmar 5 professores para o evento que vai ter hoje. E 8 encomendados, eu não entendi. Entrega para o dia, não sei o que, do pagamento. 6 produtos, né? Não? Tá vendo? Tem um monte aí. Não fique focado no que não está dando certo, busque o que dá certo, porque o que não dá certo todo mundo já sabe, tem um monte de coisa, mas para fazer dar certo depende muito de nós. Então acompanhe seus clientes, acompanhe sua equipe e ensine através do seu exemplo. Por isso que a gente fala tanto sobre a gente ter congruência. Então eu vou dizer uma coisa para vocês, o máximo que pode acontecer, se você trabalhar bonitinho todos os dias, se você apresentar 3, 4 planos por dia, se você vender produtos, se você cadastrar a pessoa e acompanhar essas pessoas, cadastrar uma pessoa nova, ensinar ela a fechar um bronze supreme, ensinar ela a bater um prata supreme, ensinar ela a chegar aos 40%, ganhar um bônus de incentivo de novato, você fazer sua lista quente, sair na rua, sai de dentro de casa. Primeira coisa que eu vou dizer para vocês, saia de dentro de casa. A maioria das pessoas estão viciadas em casa e ficar só em casa. Saiam de dentro de casa, gente. Vamos buscar oportunidades aí fora. O nosso negócio, ele acontece é fora, não é dentro de casa. Se vocês fizerem esse trabalho, sabe o que vai acontecer? Vocês vão ganhar bônus, vai começar a ganhar cheque, vai começar... Não tem nada que motive mais vocês do que ver dinheiro entrando. Tem coisa que motiva mais a gente do que a gente ver o fruto do nosso trabalho começar a dar resultado? Você cadastrar uma pessoa e ela ir lá comprar 2.000 pontos, aí no outro mês ela vai lá e fecha os 40%, aí ela está apresentando os produtos, está melhorando a saúde dela, da família dela, aí ela vira para você e fala, olha, esse mês na minha casa entrou R$2.000 de lucro com a venda dos produtos. Tem satisfação maior do que isso? É uma satisfação imensa de você poder ajudar alguém a se desenvolver. Só sabe o que acontece? Quando você ajuda o outro, isso volta e você vai crescer, você vai começar a ganhar dinheiro, você vai começar a ganhar bônus. Olha esses bônus que eu já ganhei aí. Isso aqui não é nada em vista de tudo que a gente ganha todo mês.
Isso não é nada em vista da quantidade de pessoas que tem aí melhorando sua saúde, tendo resultado. Olha isso, gente. É possível para todo mundo. Eu não sou mais bonita, nem mais legal, nem mais diferente, nem mais inteligente. Muito pelo contrário. Muitos de vocês que estão aqui são mil vezes melhores do que eu. Só que alguma coisa, às vezes, a gente peca. E eu já tive momentos na minha vida que eu levei um ano para poder entender o que era esse negócio. Vou dizer uma coisa para vocês. Quando eu comecei o OmniLife mesmo, eu ainda não tinha noção do que era isso aqui. Eu vim ter noção do que era o OmniLife depois de 2 anos. Que aí eu falei assim, ou eu faço ou eu faço. Foi quando eu saí da Vale, que eu não tinha dinheiro, quando eu peguei os meus 80 mil da rescisão, comi eles em menos de um ano, foi aí que eu acordei para a vida. E eu virei para mim mesma e falei, eu fui puxar um extrato na Caixa Econômica, que a gente recebe rescisão é onde? Caixa Econômica. Fui lá na Caixa Econômica, puxei um extrato. Eu olhei na minha conta, tinha 1.120 e poucos reais. A minha despesa fixa por mês, mesmo eu cortando todos os gastos, todos os custos, dava, sei lá, 6, 7 mil reais. Porque eu tinha... Não, dava um pouco menos porque eu já tinha acabado de pagar meu carro. Mas eu morava de aluguel, era centro de negócio. Eu abri meu primeiro centro de negócio, o aluguel dele era 2 mil, meu cheque era 70 reais. Então, quando eu vejo vocês falarem que não tem dinheiro para comprar produto, é porque vocês não entenderam o que é esse negócio. Porque eu não tinha cheque de equipe e o aluguel do meu centro de negócio era 2 mil reais. Quando eu ganhei 16 mil, a primeira coisa que eu fiz foi alugar um espaço maior, que o aluguel era 4 mil reais. Eu não tenho como pegar a minha cabeça, a minha visão, o meu entendimento de empreendedorismo, a minha visão de crescimento e colocar na caixola de vocês. Não tem como. Não tem como. Porque isso é uma atitude, ou você tem ou você não tem. Entende? Só que se você não entendeu que você tem que investir, que tudo você vai ter que investir para começar a ter retorno, eu não sei mais o que falta para você entender. Não sei mais. Você conhece pessoas aqui que ganham 10, 20, 30, 100, pessoas que estão há 20 e tantos anos nessa empresa, ganham mais de 1 milhão por mês. O que está faltando? Eu não sei. Eu sei de mim, mas você tem que saber de você. Entende? Vamos fazer dar certo. Olha só, gente, antes da gente entrar aqui nas partes mais específicas, imagem importa? Importa ou não importa? Importa. Será que se eu chegasse aqui só de moletom, cabelo todo vacaiado, a cara toda bagunçada, só porque eu estou no meu home office aqui, me apresentasse de qualquer maneira, será que você daria crédito para tudo que eu estou falando? Será que você daria crédito? Será que se eu for fazer uma reunião caseira vestida igual essa moça que está com esse tubinho aqui azul, com essas pernas de fora, será que a esposa do cara lá da casa lá que eu estou indo vai me receber bem? Vocês acham que ela vai me receber bem se eu for dessa maneira aqui? Se você, mulher que está aqui me assistindo hoje, for com decote, com os peitos de fora, se você é uma pessoa que gosta de usar decote, gosta de usar as pernas de fora, eu vou te dizer, você pode usar na balada, lá nas festas. Para trabalhar, para apresentar o projeto, você tem que ir com postura, entendeu? A imagem importa, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Tem mulher que vai te ver extremamente bem vestida e vai ficar com ciúme de você. Extremamente bem vestida, toda tampada, coberta. Imagina se a gente chega na casa de um cliente vestido inadequadamente. Você, rapaz, que está me escutando aqui, se usa bermuda, joga fora, mas não vai na casa de um cliente vestido de bermuda e de chinelo. Não vai. Blusa regata, com sovaco, com os cabelos tudo de fora. Ninguém é obrigado a ver isso, não, homem. Aí tá lá, mora lá no Nordeste, todo suado, com calor da peste que tá fazendo. Chega na casa do cliente com aquelas camisas cavadas que quando levanta o braço tá escorrendo o suor aqui. Vem cá, é isso que tu vai vender? Esses dias uma moça falou comigo, Fernanda, mas se eu for tão bem vestida assim numa reunião caseira, o povo vai perguntar se eu sou pastora. Eu falei, é melhor perguntar se você é pastora do que perguntar se é quenga, minha filha. É melhor você ser comparado a uma pastora, um pastor, do que um traficante, do que um Zé da vida, um coitado lá que tá... Entendeu? Qual a comparação que você gosta? Eu pode dizer que eu estou nem preocupada. Sou par do senhor. Dou até a par do senhor. É melhor que a comparação mais bonita do que essa.
Ruim é te comparar com o que não presta, vocês concordam? Falei, não, tá passando de bom. Se estão dizendo que você tá igual a pastora, você tá no caminho certo. No dia que te disserem que você tá igual a Kenga, aí você tá errado. Entendeu? Então, a nossa imagem importa. Então, eu quero que vocês que estão me assistindo aqui hoje, comece a cuidar da sua imagem, comece a cuidar do seu cabelo, das suas unhas. Homem, ah, eu tô de barba, mas faça barba. Nem que ajeita aqui, apara aqui, não fica com esse cabelo despontado, não. Corta um pouquinho lá da sobrancelha, o cabelo saindo do nariz, cabelo saindo dentro do ouvido, né? A gente vai envelhecendo, vai saindo cabelo tudo que é lado do ouvido, né? Corta lá, ó, passa a maquininha, ajeita a barba, bota a sua melhor camisa, bota a sua melhor roupa. Você está indo tratar com um cliente. Você não sabe se esse cliente é um futuro diamante seu. Quer dizer que para ir para a festa, para ir para o aniversário, você põe a sua melhor roupa. Mas para ir apresentar o projeto para uma pessoa que pode ser o seu diamante, que pode, junto com ele, vir ali milhares e milhares de pessoas, você vai igual um mané. A mulher vai de qualquer jeito. É uma calça de xadrez azul, uma blusa amarela, um tênis... Gente, pelo amor de Deus, é bom senso. E vou te dizer, tem gente que fala, ah, mas a aparência não importa. Para Deus. Para Deus. Porque para todos os outros seres humanos, importa. O único que vai ver o seu coração é o Senhor. Isso só quando você morreu e foi, né? Porque aqui, nessa terra aqui que você ainda vive, que você está aqui vivendo, o que importa é como você se apresenta. E tem um estudo que mostra que em até 6 segundos a pessoa bate o olho em você e ela sabe se ela compra ou não o seu produto. Se ela vai ou não dar atenção para o que você está falando, em até 6 segundos. Em 6 segundos, gente, não dá mal para tomar um gole de produto em 6 segundos. E tem outros estudos que falam que é em 3 segundos. Em 3 segundos você não engole nem o cuspe dentro da boca. Imagina que a pessoa bate o olho em você, em 3 segundos ela já fala ou eu compro ou não compro, ou escuto ou não escuto. Já viu aquelas pessoas que só de olhar para alguém fala assim, meu santo não bateu? Vocês já viram aquela ditada? Meu santo não bateu? Não gostei dessa pessoa, tem alguma coisa ali, porque tem ruído na sua comunicação. Ruído. E quais são os ruídos na comunicação? Uma roupa curta, uma roupa inadequada, um cabelo bagunçado, uma barba mal feita, uma unha suja, uma pele manchada. Mulher, agora, por mais que você tenha melasma, você tem base, não tem desculpa para andar com a pele toda avacalhada, né? Uma roupa que é inadequada, isso é ruído na comunicação. As pessoas que mais crescem dentro de grandes empresas, Vale, vamos ver lá, Pão de Açúcar, Grupo BMW, seja lá qual for, você sabe quais são as pessoas que mais crescem? Não é só as que se comunicam bem, mas é as que se portam bem. E no mundo corporativo, isso existe. E existe nesse mundo aqui, que chama-se marketing de relacionamento também. Entendeu? Então, fica indo lá com os dedos, com as unhas do pé, tudo cheio de creca, com os dedos tudo de vaca, ninguém vai te dar atenção, meu amor. Vou dizer uma coisa para vocês que parece uma futilidade, e das grandes, mas eu vou te dizer aqui uma coisa. Uma das minhas linhas mais fortes cadastradas comigo, a moça que eu agendei ela para vir no meu escritório na época, era uma estudante de nutrição. Eu fiz um anúncio falando que eu queria pessoas, né? Esmalte pela metade, isso mesmo, Aline. Você não tem nem acetona como o resto dos esmaltes, mas não sai com os esmaltes pela metade, não. Essa moça chegou no meu escritório, gente, eu apresentei o plano para ela. Todo mundo de vocês já sabe dessa história. Na hora que eu apresentei o plano, eu virei para ela e falei, você quer cadastrar, né? Já entendeu o negócio? Ah, quero cadastrar, adorei esse negócio e tal, fiz o cadastro dela. Um mês depois, ela me disse que só cadastrou na OmniLife. Só cadastrou comigo porque ela queria ser igual a mim. Olha isso! Ela disse, nossa, na hora que eu vi as suas unhas, olha as unhas aqui, na hora que eu vi as suas unhas, como você estava vestida, o perfume que você estava usando, estava tudo tão perfeito que eu falei, nossa, eu quero ser igual a essa moça. Entendeu? Agora, se eu tivesse toda surucada, com mau hálito, cabelo bagunçado, mal vestida, de qualquer jeito, isso não tem a ver com dinheiro, tem a ver com gosto, né, com bom senso, né?
Se eu tivesse toda de qualquer jeito, essa menina não tinha nem me dado atenção no dia da reunião. E hoje eu não teria essa equipe, que vem toda a equipe do Sul, vem dessa equipe aí, ó. Que hoje vem a linha, o pessoal lá de Manaus, vem toda essa equipe. Lá, Floripa, Joinville, Curitiba, Porto Alegre. Vem dessa moça que cadastrou porque gostou da minha roupa, da minha unha, do meu cabelo. Entendeu, gente? E aí fica aí preocupada aí. Ah, isso não importa. Eu quero te ver no palco como diamante, você dizendo para mim que isso não importa. Vai lá, que eu quero te ver, viu? Eu te desafio. Quando a pessoa fala, ah, isso não importa, então eu te desafio a chegar a diamante. Vai lá, vamos ver se isso não importa. Você até chega, mas não mantém. E outra coisa, às vezes você chega e não tem respeito da equipe. Congruência a gente tem que ter. Entende? E, gente, as pessoas falam, ah, mas esse negócio de beleza não... Existe, sim. Até a Bíblia fala sobre o que é belo. Tudo que é mais harmônico, que não transmite ruído na comunicação, você entende melhor. Quando você vai no supermercado, você compra manga podre ou a manga madurinha, bonitinha? Me fala aí. Até que a manga que está com a casca feia pode ser mais saborosa, mas você compra a que tem a casca mais bonita. Vocês que estão aqui, quando chega a caixa de produto da OmniLife amassado na sua casa, você reclama ou não reclama? Fala aqui para mim. Liga lá no SEDES. Fulano, chegou as caixas amassadas. Tanto que o SEDES é proibido de mandar a caixa amassada. Por quê? Ruído na comunicação. As pessoas não querem o que é amassado, estragado, feio. Elas querem o que é bonito, que é bem apresentável. Então, se você tem cuidado com a embalagem do produto que você vai entregar para o cliente, essa embalagem aqui, que é o teu corpo, você não vai ter cuidado? Tem que ter, gente. A aparência importa. Eu quero ver vocês tudo bonito. Cuidado, cuidando desse cabelo, dessa unha, fazendo a maquiagem, os homens andando com a barba. Ah, tem barba? Alinhada. Não anda bagunçado, não. Os primeiros 90 dias do novo cadastrado, todo mundo sabe o que tem que fazer? Se você que está me assistindo hoje, você é novo cadastrado, está dentro dos 90 dias, ou você já cadastrou pessoas do seu time, é isso aqui que você vai fazer. Dentro das próximas 72 horas, trabalhar como se não houvesse um amanhã. Porque nas 72 horas é o ponto mais primordial para todo novo cadastrado. Tem outra informação da OmniLife, quer saber qual? A maioria dos novos cadastrados que já começam com pedidos de produto tem mais chance de ingressar e continuar no negócio do que aqueles que entram só com o kit cadastro. Sabia disso? Tem gente que compra o kit e compra só o kit. E aí eu te pergunto, alguém aqui é vendedor de mochila? Vocês são vendedor de mochila? Eu não sou. Se a pessoa virar para mim e falar assim, eu vou cadastrar para comprar só essa mochila, eu só quero a mochila, eu não cadastro ele. Eu sou vendedor de mochila? Ah, estou igual o povo da 25 de março agora, vendendo mochila? Não, eu vendo oportunidade de negócio. Eu vendo aquele contrato que está ali dentro. A mochila é um brinde. A mochila é um algo a mais. Só isso. Mas ela não é mais nada do que isso, não. Ela é só um prêmio, né? Que vem ali junto com o seu brinde, que é o negócio. Mas dentro dos próximos 72 horas, é o momento mais importante. Por que está a imagem do SAMU e do tempo aqui? Porque tempo é dinheiro, tempo é vida. E é a vida do teu novo empresário que está correndo risco. Se você vai fazer um bom acompanhamento com ele e fazer ele continuar no negócio, ou se você vai deixar ele morrer. Entende? A gente sempre quer ter excelentes apresentadores, pessoas que cuidem da gente, que passam as informações, que façam as reuniões com a gente ali, as reuniões caseiras. E eu te pergunto, você está sendo esse apresentador quando você cadastra alguém? Ou você fica só pedindo os outros acima para poder fazer o acompanhamento? Tem gente que vira para mim e fala, ah, é porque eu não sei o plano de negócio, não sabe porque não estuda. Eu não entendo ainda dos produtos. Mas você já estudou? Está participando dos treinamentos de produto? Está usando 0800? Gente, isso aqui é desenvolvimento. Não tem outra opção. Então, em 72 horas, o que, que a gente precisa fazer? Com o nosso... Ai, peraí. Com o nosso novo cadastrado. Para aí, gente. Só um minuto. Lex, pega o Theo aqui para mim, por favor. Aqui em casa é assim, né? Os cachorros entram tacando logo o pé na parede. Espera aí, gente, só um minuto. Pega aqui, por favor. Faz isso. Pronto. Vocês viram? Eles entram, pá! Desse tamanhozinho, bate o pé na porta e abre a porta. Mas olha só como é. Nas próximas 72 horas, o que você precisa fazer? Ah, é uma lista de 50 nomes, de 100? Não, gente, é 10 nomes só.
Tá a Fran aqui na minha frente agora. Oi, Fran. Franciele, tudo bem? Aí a Fran chegou, cadastrou na OmniLife. Eu viro para a Fran e falo, Fran, vamos fazer uma lista de nome? A Fran vai virar para mim e falar assim, ah, mas eu não conheço ninguém. É a primeira coisa que o povo fala. Não, mas eu não tenho para quem apresentar. Quem... Vocês já ouviram isso aqui de quantas pessoas? Não, mas ninguém vai querer, não. Então, por que está cadastrando se ninguém vai querer? Não. Claro que todo mundo vai querer. Se você souber apresentar da forma certa, todo mundo vai querer. Vai ter um outro que não vai querer? Vai. Mas aí eu te pergunto, aqui, ó, Fran, você conhece alguém que tem salão? Você vai em algum salão de cabeleireiro? Você arruma seu cabelo em algum salão? Arrumo. Como que é o nome da moça lá do salão? Joana. Bora botar aqui, ó, Joana. Ô, Fran, você faz unha? Faz ou faz em casa? Não, faço no salão, faço em casa. Faço no salão. Como que é o nome da manicure que você vai? Maria. Bota aqui, Maria. Você faz depilação? Faço. Em quem? Bota lá o nome. Você fez faculdade? Ah, fiz, não fiz, estudou escola. Lembra aqui o nome de alguns colegas de escola? Vai escrevendo aqui, ó, vai colocando. É assim que a gente estimula as pessoas a tirarem a lista quente que elas têm, que elas nem sabem que têm. Entendeu como que a gente vai fazendo? Você trabalha hoje aonde, né? Ah, trabalho numa escola. Ah, você trabalha numa escola? Que legal. Quantos professores você conhece? Vários. Vai colocando o nome aqui, ó. Como, fala o nome de um professor, fala o nome de outro, fala o nome de outro. Vai colocando no papel. Fechou 10 nomes. Sabe o que você faz na hora? Eu pego o telefonezinho da Fran e boto ela para ligar. Nessa hora é a hora que a pessoa passa mal, vomita, quer morrer. O mundo acabou para ela porque ela não quer ligar. Eu estou falando para ela de um projeto que ela pode ganhar milhões de reais. Que pode mesmo, gente. Que ela pode ter uma liberdade financeira, mas ela fica preocupada com o que os outros vão pensar. Vocês estão mais preocupados com o que as pessoas vão pensar de vocês do que, de fato, em colocar dinheiro no bolso, em encontrar as pessoas certas. Para de preocupar com o outro. O máximo que o outro vai dizer, não, Fran, não me identifiquei. Não, Fran, não posso agora. Mas se para a gente achar, se para a gente achar os 10, os 5 bom, eu vou ter que falar com 1.000. Então, gente, se tiver 995 pessoas que te disseram não e 5 pessoas te disseram sim e tem garra, você é diamante. Você não entenderá a conta. Eu adoro fazer conta, porque eu sou engenheira, então conta, matemática. É mais não do que sim. E você não chega preparado, você sabe por quê? Porque é mimizento. Mimizento. Tá precisando de umas palmadas na bunda para aprender a levar não. Porque ninguém vai querer. Que ninguém vai querer, o caramba? Tu não quis? Por que se tu não quis? Ah, é tão ruim assim que você quis. Então, tu quer o que não presta, é? Eu pergunto logo. Ai, não conhece ninguém. Foi se morrer amanhã, não tem ninguém. Ninguém para te acompanhar. No teu velório não vai dar ninguém. É sério mesmo isso? Não tem ninguém que... Tem, ah, mas fulano não vai querer. E tu toma decisão pelo outro? Agora? É assim que tu toma decisão pelo outro? O outro nem abriu a boca, tu já tá dizendo que o outro não quer? Aí eu pego a Fran, boto ela para ligar. De frente com ela, junto com ela. É na hora. Se você tá fazendo isso com o empresário que tá cadastrado de longe, pede o celular do marido, da esposa de alguém, liga para ele do outro celular e o número dele, o celular dele, ele vai usar para fazer o contato com as pessoas enquanto você tá na linha do outro lado com ele esperando as ligações. É assim que a gente faz. E você não põe ele para fazer, você faz junto com ele. Na hora, a gente faz junto. A gente para de mandar, é muito cacique para pouco índio. Ah, um exemplo, eu viro, Fran, você tem que vender. Claro que ela sabe que ela tem que vender, ela cadastrou numa empresa de venda. Ela sabe, agora o como. Como que ela vai vender? É o como que importa. Fran, você tem que cadastrar pessoas. E ela não sabe? Eu não já falei que tem plano de carreira, que tem que entrar. Ela sabe, é óbvio, para mim e para ela. Mas eu tenho que ensinar como. O que eu estou mostrando para vocês aqui é o como. Só que o como aqui depende 99% de atitude. E essa atitude está atrelada à visão. É o que você está fazendo para ganhar lá na frente, no futuro. E você não perder algo. Só que a gente só faz para não perder e não faz para ganhar. Tem que fazer para ganhar. Não tem que esperar ter algo para fazer para não perder. É igual o cara, tem um casamento perfeito. Vai lá e acaba com o casamento. Depois dá valor. Você não pode fazer depois que acabou. Você tem que fazer agora. Tem que fazer enquanto está ali, na sua frente, que você pode construir algo. Entendeu isso, gente?
Então você vai pegar lá os 10 nomes e vai ligar. A Fran vai morrer. E eu tô junto aqui. Vai, Fran, tô de mão com você. Vai dar certo. Fernando, o que que eu falo? Liga para ela, pergunta o que ela vai fazer terça-noite. Se ela disser nada, fala, eu vou ir na sua casa, quero conversar com você. Pronto. O que mais que fala? Não fala nada. Sabe onde está o defeito de vocês? Vocês querem falar tudo. Olha, agora eu estou numa empresa multinacional, dona do Chivas. A mulher nunca sabe nem o que é, não sabe nem o que é Chivas. Ela vai pensar até que é uísque. Não, empresa de álcool, que é o Chivas, né? Tem um uísque que chama Chivas. Dona do Chivas. Tem o Educare. Educare? O que é Educare? Tem estádio. Minha filha, nunca fui nem no estádio, na minha cidade. Nem estádio tem. Para que eu quero saber de estádio? Aí você começa a inventar. Ah, porque tem produto para emagrecer. Ela tá gordinha. Mas aí ela fala, eu não estou gorda. Você está falando que eu estou gorda? Eu não estou gorda, não. Entendeu? Tem produto para ele. Você não tem que falar nada. O nosso negócio é 99% visual. Só que aí, se são pessoas da mesma cidade, tá? O que que nós fazemos? Fran, marcou? Ó, ela disse que terça-feira pode, 7 horas da noite. Ótimo. Meia hora, uma hora antes, eu passo aí, nós vamos junto, ou a gente encontra no centro, ou encontra na porta da casa dela. 10 minutos antes, esteja na porta da casa da pessoa, ou chegue exatamente na hora combinada, toca a campainha, entra. Aí a Fran chega lá e fala, olha quem veio comigo aqui, uma amiga minha, Fernanda, estamos começando um negócio agora, lembrei de você. Vamos sentar lá na cozinha? Eu falo, tem uma cozinha aqui pra gente sentar? Por que a cozinha? Porque é mais confortável, não tem gente passando em frente à TV, tem água, tem geladeira, eu já sento, já vou montando a minha apresentação, pergunto, você tem água gelada? Já pego minha garrafa de produto, já coloco lá 4 sachês de Magnus, um copo para mim, um copo para Fran, um copo para quem? Para minha cliente, convidada, que está ali na casa, que eu estou fazendo reunião caseira. Por que que eu faço um copo para ela? Porque se eu fizer só para ela e eu não fizer para mim, não fizer para Fran, ela não vai tomar. As pessoas só tomam se verem você tomando. Entenderam isso, gente? Aí eu vou o quê? Apresentando. Olha, nós estamos trabalhando numa empresa, lembrei de você. Aí você faz elogio sincero, porque você é uma pessoa comprometida, uma pessoa responsável. Você vai criando ali, ó, um quebra-gelo. Lembrei de você por isso e isso. Você vai... Tem algum motivo de você ter lembrado dessa pessoa? Porque fez faculdade com você, porque estudou, porque sou manicure. Hoje mesmo eu estava conversando com a minha podóloga, convidando ela para o evento da Irma. E a conexão que eu fiz com ela, eu falei, olha, tem vários podólogos que trabalham com os nossos produtos. E é uma forma de você fazer 3, 4, 5 mil a mais. Porque ela me falou que estava precisando de uma renda extra. Entende, gente? Você vai conectando com a pessoa ali. Outra coisa, reunião caseira, tem kit cadastro nas mãos. Quantos de vocês já compraram kit cadastro na OmniLife? Muitos aqui, se eu perguntar, nenhum. Sabe nem como que compra. Você liga no 0800, você entra no site, compra o kit completo. Ele chega na sua casa com folha para cadastrar e tudo. Por que que eu gosto desse kit? Porque quando a pessoa vê uma bolsa da Seitu ou vê uma mochila lá, desperta o desejo. É diferente de eu mostrar a foto do kit na tela do computador, na tela do celular, numa impressão que eu fiz no papel para poder mostrar o plano. É diferente, gente. Entende? Dali eu já abro a caixa, já tiro 2, 3 sachês, já dou para ela tomar, já faço pagamento, pega a minha máquina de cartão, olha a minha... Não, eu ia mostrar depois a minha máquina, eu estou apaixonada nessa máquina, nossa, meu bebê. Né? Pego minha máquina de cartão, passo o cartão, já... É assim que o nosso negócio começa, é assim que ele funciona. Aí eu pego a Fran, 10, das 10 nós marcamos 8, só que 3 desmarcaram, um dia antes. Nós vamos lá em 4 lá, das 7 lá, vamos, 3 desmarcou, nós vamos em 4. Das 4 que nós vamos cadastrar 2, vamos vender para 2. É assim. Agora, isso só provoca, eu só provoco esse resultado se eu também for bom. Não adianta ela ter os contatos e eu ser mole, molenga, preguiçosa, não tenho atitude, não tenho ação. Fico enrolando, não faço meio de campo, não mostro a visão. Aí a Fran, ai, Fernanda, mas Fran, escuta, o negócio funciona. O máximo que a gente tem é um não, nós estamos indo buscar o sim. Mas eu sei que nós vamos ter mais de 900 não e vão ser poucos sims. Então estamos atrás desses poucos sims. E eu vou lá junto com ela, firme. E se der certo, é bom para as duas. E se não der, próximo. Ame, sabe aquele manda, ame o próximo.
Ame o próximo, busque o próximo cliente, o próximo empresário que você vai convidar para o negócio. E é assim que a gente gera resultado. Isso aqui, gente, eu tenho. Essas são as fotos que eu uso na apresentação, mas o que eu tenho de foto de reunião caseira? Já estou acostumada a chegar na casa do povo. Aqui, ó, mesa aqui em cima aqui da mesinha aqui. Olha que estrutura mega eu montei. Uma mesa de ferro e o computador em cima. Não, um estruturaço, né? A outra aqui vendendo produto, a outra aqui sentado na mesa, aqui de cadastro na mesa, a outra aqui numa escola com professores, a outra aqui no meu centro de negócio com convidados na sala, a outra aqui numa loja de roupa. É assim! Eu vou achar meu vídeo lá de Curitiba, quando eu comecei a fazer as reuniões em Curitiba, eu andando de Fusca, eu e o Samuel, tricolou o Fusca do Samuca. Quando roubou, eu disse, glória a Deus, roubou esse Fusca, Samuel. Ele me ligou todo triste e disse, Fernanda, roubaram o meu Fusca. Eu disse, Deus ouviu minhas orações. Ele comprou um Ford Ka. Não? Tá vendo que às vezes você tá lá acostumado que não presta, achando que você não merece nada melhor. Gente, sempre tem algo melhor para você. Entende? Bora lá que dá certo. Então, vocês estão vendo aí as reuniões? Quantos de vocês? Coloca a meta. Quantas reuniões caseiras por semana você vai fazer? Se não é caseira, quantas pessoas você vai apresentar a oportunidade, seja online? E presencialmente, quantas você vai fazer presencial? Vai ficar dando desculpa de que aqui não pode, aqui não dou conta, que comigo é diferente, na minha cidade não funciona. Aí eu tenho uma preguiça quando a pessoa vira e fala assim, porque na minha cidade é diferente. Fala, na tua cidade não tem shopping, não tem posto de combustível, não tem supermercado, a tua cidade não tem multinível. Às vezes a pessoa mora na capital e vem com essa conversa fiada. Todo lugar vai ter pessoas, só que tem lugares que a gente vai ter que cavucar mais e outros vai ter que cavucar menos. Entende? Alguns lugares você vai ter que buscar mais. Mas vai ter que buscar de qualquer jeito. Coloca a meta aí, quantas reuniões caseiras por semana você vai fazer? Olha a minha cara aqui, gente, de cansada, mas aqui, ó, cheque, dinheiro, apresentando produto, reunião escola. É isso aqui que eu faço. É isso aqui que me levou a ser diamante. Não tem nada de diferente. É isso aqui que me levou a ser diamante. É reunião caseira, é mostrar produto, é sentar, é pegar o meu novo cadastrado, fazer uma lista de nome, ensinar ele a chegar num bronze, num prata, num ouro. Vocês não vão encontrar ouros. Escuta, deixa eu falar bem pertinho do microfone. Deixa eu falar aqui de novo, peraí. Vocês não vão encontrar ouros nem diamantes. Vocês vão desenvolver, lapidar essas criaturas que estão aí fora. Entendeu? A Irma disse um dia no treinamento dela que ela nunca cadastrou um diamante. Ela lapidou todos os diamantes da equipe dela. Tá vendo? Ela nunca encontrou um diamante. Todos os diamantes foram lapidados. É assim. Agora, tu não quer aprender a lapidar? Só quer encontrar diamante pronto? Deixa eu falar uma coisa aqui, ó. Diamante não cola em bijuteria, não, viu? Um diamante, para você pegar uma pessoa boa no mercado... que já tem equipe, que já fez multinível, você tem que ser muito bom, porque eles já sabem como funciona o nosso negócio e sabem que tem um patrocinador bom, faz uma diferencinha. Então, eles não querem se associar ao Zé da esquina, à Maria que não está participando de nada. Eles querem se associar a quem tem resultado, porque galinha anda com galinha e águia anda com águia. É assim, gente. Já viu uma galinha voando com a águia? Não voa, não vai. A águia vai comer a galinha. Vai agarrar a galinha aqui e vai comer ela. Então, se você quer cadastrar águias, diamantes, você tem que parar de ser bijuteria, parar de ficar só fazendo barulho igual galinha e tem que começar a agir estrategicamente como águia. E agir como águia é ter resultado. É o teu resultado, tem que falar tão alto, que as pessoas vão olhar para você e vão dizer, eu quero ser igual a essa pessoa. Eu quero ter o resultado que essa pessoa tem. É bater o olho em você, é a congruência, eu não preciso falar. Já viu aquele ditado? Se você precisa dizer que você é uma dama, é porque você não é uma dama. Porque a postura, ela tem que gritar, entendeu? Ela tem que, você bater o olho, tem que identificar. É assim, gente. Por isso que eu perguntei para vocês, quantos empresários iguais a vocês você gostaria de ter? Tem gente que vai sair desse treinamento aqui e vai falar, mulher arrogante, falou um monte de coisa, falei tudo que você precisava ouvir, mas você não teve a humildade para absorver.
O diamante é para todo mundo, gente. A porta de entrada ela é enorme, mas ela é baixa. A porta de entrada ela é enorme, mas ela é baixa, porque você tem que passar de joelhos. E para passar de joelhos, tem que ter humildade. Quando meus líderes estão fazendo treinamento, eu sento para poder ouvir. Quando a Irma fala, eu sento para escutar. Por quê? Porque eu quero ganhar o que ela ganha, eu quero ter o resultado que ela tem. Então, eu tenho que escutar o que ela fala. Não adianta eu ficar dizendo, ah, comigo é diferente. É diferente, a tua falta de humildade está interferindo no teu negócio. E não é humildade financeira, porque tem gente que não tem humildade nenhuma, não tem dinheiro para nada. Mas é a humildade de escutar e colocar em prática. Olha outra coisa aqui. Sabe a sua equipe que está longe? Amigos, use o seu WhatsApp para fazer chamadas de vídeo com essas pessoas. A gente usa o WhatsApp para estar em grupo, para fazer tanta besteira, mas a gente não usa o WhatsApp para o que presta, que é o quê? Contactar clientes, criar uma lista de transmissão ali com seus clientes e pelo menos uma vez por semana mandar informação de novidades, de coisas diferentes sobre os produtos, ok? Falar, toda semana eu vou eleger um produto da nutrição e um produto da Ceitu para mandar para o meu cliente. Faz uma lista de transmissão. Pega o seu novo cadastrado que está fora. Como que eu ensino o meu novo cadastrado a marcar uma reunião, mesmo ele estando fora? Ah, por exemplo, vamos supor que a Fran tivesse a mãe dela que morasse no Rio de Janeiro. Mãe, estou fazendo parte de uma empresa e eu ganhei 10 avaliações nutricionais, eu gostaria de presentear você. Pronto. Ai, como que funciona? A senhora, como é que está a senhora lá, quinta-feira, 7 da noite? Está tranquilo? Ah, minha 7 da noite não dá, mas para mim vai dar no domingo de manhã. Pode ser? Pode ser. Vai lá, agenda, faz. É assim, eu entrava nas videochamadas, ó, a carinha boa aqui, ó. O que eu fazia nas videochamadas? Apresentava o produto, ajudava a fechar a venda, dava instrução, falava a importância de suplementar. E fluía, gente, flui. Só que isso aqui é igual andar de bicicleta. Quanto mais você andar, mais experiência você vai ter. As primeiras, nossa, eu fiz umas 4, 5, não vendi nada com meus empresários. Fiz, gente do céu, deve estar errando alguma coisa. Mas não é que está errando. É que com o tempo a gente vai pegando experiência. A gente vai entendendo, vai aprendendo a fazer um fechamento, vai fazendo as indicações corretas, vai vencendo as objeções. Você tem que ver. Só que não é só ver, é praticar. A OmniLife, gente, ela é muito prática. Quanto mais prática você tiver no seu negócio, mais resultado você tem. É por isso que as pessoas que apresentam um projeto geralmente sempre estão animadas, porque sempre está praticando, sempre está oferecendo, sempre está falando. Então, a prática leva a gente a ter sucesso nesse negócio aqui, ok? Experiência Ceitu. Quantos de vocês já marcaram experiência Ceitu? Quantos já fizeram? Fernanda, eu não tenho nem os produtos, está na hora de você ter. Deixa eu dizer uma coisa, você não precisa comprar tudo de uma vez, mas são 8 bases. Um mês você compra um mês você compra o outro, compra um corretivo, compra um pó, vai montando o seu kit de demonstração de produtos, gente. Se você quer trabalhar com Ceitu de venda a catálogo, já vou te dizer aqui uma coisa, não vai ter sucesso. Nós não somos Avon, nós não somos Natura, Eudora, a gente não é venda a catálogo. E o diferencial do nosso produto é experimentar. Vocês não têm noção, você pode falar da base um monte de vezes para a pessoa, mas na hora que você aplicar na pele dela, que ela vê aquela pele de pêssego, ela vai falar, quero. E não adianta, você pode falar, olha, sua pele vai ficar veludada. Não teve o ponto-chave na venda, que é o quê? A demonstração, o tato, o sentir. Você dá a base para ela cheirar, nossa base é cheirosa. Eu falo, nossa, que base cheirosa, a maioria dos produtos de maquiagem são fedorentos, cheio de parabeno. Parabeno é hoje o conservante mais barato do mercado. Altamente cancerígeno, cheio de problema que pode acarretar na saúde da pessoa, pega o nosso produto é cheiroso, aplica aqui na pele dela, deixa ela ver como que fica veludada, aplica em cima de uma mancha, mostra para ela como cobre uma mancha, sabe o que vai acontecer? Vai vender. A linha facial, à medida que você vai aplicando, você vai ensinando, vai mostrando como que passa, como que funciona, o que, que tem diferencial nos nossos produtos. Gente, se vocês marcarem isso aqui, ó, vocês vão vender. Você aqui é amiga minha da Vale? Da Vale. Fulana, já fez um curso básico de automaquiagem? Vocês acham que eu sei dar curso de automaquiagem? Não, mas eu falo que eu dou curso de automaquiagem. Ela não sabe aplicar uma base. Se eu ensinar ela a aplicar uma base, é um curso. Na minha cabeça, é um curso. Então, para me valorizar, eu falo, eu vou te dar um curso básico de automaquiagem. O que, que eu ensino? Base,
pó, blush, batom, lápis de olho, lápis de sobrancelha, delineador, borrifo aqui um produto na cara dela para finalizar, que é a Bruma. Acabou, tá aí, ó. Quanto de venda? R$529. Outra aqui que eu fiz, a mesma coisa. Quanto de venda nessa outra aqui? R$709. Teve outras que não estão aqui. Vende? Vende. Muito. Cada demonstração dessa daqui, ó, vocês estão vendo aqui, eu não dou... Essa menina aqui, no dia, eu dei o FEM para ela experimentar. Eu não dou só os produtos da Ceitu. Eu não faço com ela a demonstração só dos produtos da Ceitu. Para essa daqui, por exemplo, eu fiz toda a limpeza facial, dei o FEM para ela experimentar. Ela disse que na hora que acabasse o tratamento que ela está fazendo de espinhas, que é com uma dermatologista, ela ia comprar o meu kit facial e o FEM para poder usar. Essa outra aqui comprou 3 produtos nutricionais, comprou FEM, que está aqui atrás de mim, não dá para vocês verem. Só dá para ver a pontinha da caixa aqui, tá vendo? E um pote FEM. Comprou FEM, comprou o Onicemix, comprou o Omniview. Olha isso. E comprou 6... Foram 3 nutricionais e 5 da Ceitu. Comprou base, comprou pó, comprou blush, comprou lápis de sobrancelha, comprou batom. Olha isso, gente. Espuma, acho que foram 6 produtos. Tá aqui a espuma, a base aqui. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é venda, fechada, funciona. Só que a Carol, gente, já é minha cliente. Já é minha cliente de Omniview. Só que eu falei, Carol, gostaria de fazer uma experiência Ceitu com você. Os meus produtos são novos, importados. São naturais, antialérgicos. Você gosta de se cuidar? Você já fez algum curso básico de maquiagem? Não, não fiz. Então vem que eu vou fazer com você e você já vai conhecer o meu produto. R$700 de venda. Você tem dificuldade de falar isso com as pessoas? Sabe qual é a dificuldade que eu tenho? Eu vou dizer para vocês. É olhar a minha conta e não ter dinheiro. É essa vergonha que eu tenho. É de querer comprar alguma coisa e não poder. É chegar no mercado e olhar lá 1 quilo de filé e dizer, eu nunca posso comer um filé, tem que comer só carne moída e peixe. E frango, porque peixe tá caro, né? E frango. É usar o papel, aquele cinza. Sabe o cinza? Que quando você vai passar lá, fica todo espedaçado. Papel higiênico, horrível. É isso. Isso é que eu tenho vergonha. É de usar aquele sabonete que racha a minha pele. É de olhar para minha casa e ver que o banheiro está caindo os pedaços. Olhar o meu carro e ver caindo os pedaços. E eu não ter atitude para mudar a minha realidade. Ficar esperando o outro. O governo. Ah, não sei se entra Lula, não sei se é Bolsonaro. Me diga que diferença vai fazer isso na tua vida, criatura. Me diga, a não ser que tu tenha cargo político. Porque fora isso, eu quero saber que diferença vai fazer. Entendeu? Aí tu está esperando o outro. Tá com vergonha de marcar uma experiência. Se a pessoa disser não, é um não. Ela não te odeia por isso. Ela não vai te matar. Ela não vai te dar um tapa na cara. Você não vai tomar um tiro. Quando a pessoa te disser não, o que de pior pode acontecer é você agradecer. Ela vai te... Não tem nada de pior para acontecer. Então vai lá e marca. Vai lá e marca, que vocês vão vender. Quais são os materiais de trabalho que eu tenho que ter para trabalhar com a Ceitu? Maquiagem, kit de demonstração facial. E os produtos que eu tenho que ter para trabalhar com a nutrição? Olha uma dica aqui que eu falo para todo mundo. Não consegue vender caixa fechada, às vezes? Fraciona essa caixa. Pega uma caixa de café, divide em 2 caixas, monta 2 pacotes de 15 e vende meia caixa. Sabe esse novo Café Life? Gente, ele é de arregaçar. Puta, me pino o café, meu Deus do céu. Eu tomei ele ontem, 10 da noite, eu fui dormir 3 da manhã. Eu falei, esse café é bom. E fazendo xixi a noite toda. Eu falei, meu Deus do céu. Então, escuta uma coisa. Se você pegar esse café aí, dividir 15 sachês, vender para um cliente, meia caixa. Vende R$80 meia caixa. Você mandar ele tomar 3 vezes ao dia, em 5 dias você vai ver resultado. Ele é muito forte. Entende? Às vezes o cliente não tem lá 145 para dar numa caixa, mas tem lá 80 para dar em meia caixa. Entenderam, gente? Ele tem 80 para dar em meia caixa. Vende fracionado. Agora, o que eu não venderia é um sachê de Magnus. Vende 6. Não venda um é pouco. Vende 6 para ele tomar 2 vezes por dia, em 3 dias ele vê resultado. Vende kit detox. Vende lá. Vocês já ouviram falar do Sossega Leão? Anota aí o Sossega Leão. Sabe aquela pessoa que quer dormir e toma tarja preta, tem dificuldade? Tem um produto chamado Sossega Leão. 2 Estar Bem e 1 Actua.
manda ela tomar de uma vez, dois estar bem e uma que tua. Monta um kitzinho para 4 doses assim. Você vai pôr 6 estar bem e 4 aqui tuas, para ela tomar em 2 dias. Eu duvido se essa pessoa não vai falar para você que ela dormiu melhor nesses 2 dias. Aí sabe o que você faz depois? Vende a caixa. Mas é uma forma de você entrar com o produto. O que mais que você tem que ter? Olha aqui que está na foto, máquina de cartão, produto, pronta entrega. Tem gente que fica, ah, né, porque eu trabalho com o estoque da loja. Por isso que não vende 2, 3, 4 mil pontos, porque o estoque não é teu, é da loja. Porque se o estoque fosse seu, você venderia. Mas o estoque é da loja. Aí sabe como funciona? A gente, como que funciona o nosso negócio aqui? A gente tem produto para ter cliente, a gente não tem cliente para ter produto. É o inverso. Primeiro eu tenho o produto, para depois eu captar os clientes. Então, não fica trabalhando só com o estoque da loja, não, porque você vai ser aquela pessoa que fica movimentando só 400, 500 pontos. Se você chegar hoje e fazer uma compra de 2 mil pontos de produto de Seitu, eu troco de nome se você não transforma a sua atitude rapidinho. Você vai olhar e pega o cartão dos outros ainda, que é para rasgar o talo. Que se você pega do tio mais insuportável, daquele que se você não pagar, ele te dá um tiro. Eu quero ver se você não vai vender esses produtos tudinho. Quando eu saí da Vale, gente, que eu vim para a OmniLife, eu e minha mãe, nós perdemos nosso cartão. Ficamos com o cartão de um tio meu. Foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida e na dela. Porque eu comprava no cartão dele, do tio Raimundo. Gente, o tio Raimundo, só o nome dele já me dá medo. Ele tem um bigodão assim, ah, o bigodão, sabe? O meu tio, se eu não pagar, ele me mata. Aí eu pagava. O meu, eu deixei sujar na época. Mas o do meu tio, eu não deixava. Entenderam? Como que é a situação? Então, faça coisas diferentes. Tenha atitudes diferentes para o negócio de vocês fluírem aí. Produto aqui, ó. Panfleto, material, isso vocês todos precisam ter. Olha, balança de bioimpedância. Esse aqui foi um investimento que eu fiz. Para quê? Para poder atender mais clientes. Entende? Porque essa balancinha aqui, ela é mais cara? É, mais cara do que a balança normal. Mas ela diz para o cliente coisas que você não diz. Idade biológica, que não é a sua idade que o seu corpo tem, né? Oh, não é a sua idade cronológica, mas é a idade que o seu corpo tem. Às vezes você tem 40 anos, mas sobe na balança, dá 80. Gordura visceral está no talo, massa magra lá embaixo, gordura lá em cima. E a bioimpedância mostra. Então, facilita muito a comunicação com o cliente ali na hora de você apresentar a nutrição, porque ele está vendo que ele está uma caca. Então, fica mais fácil, entendeu? É assim. Então, olha só, gente, ficha do cliente. Você tem que montar o seu material. Se você não tem sacolinha bonitinha, com o nome OmniLife, vai numa casa de sacola e compra umas sacolas bonitas, lisa. Mas não entrega. Quem aqui fica entregando produto em sacola de supermercado? Aparece aqui, que eu quero partir tua cara agora. Tu não tem vergonha, não? Aí pega as sacolas de plástico, de papel que ganha nas lojas aí, fica guardando para entregar os produtos da OmniLife nessa sacola. Mas tu é um cara de pau, né? Tu não tem vergonha disso, não? Vai lá, compra um pacote, 50 sacolas, 10, 15, 20 reais. Compra, pelo menos a sua apresentação melhora, gente. Edson, depois eu olho aqui qual que é a balança, porque agora eu não lembro, não. Se você pôr balança de bioimpedância na internet, vai aparecer. Ó, é esse nome aqui, ó. O-M-R-O-N. Anota aí. O-M-R-O-N. Essa balancinha aí, tá? Então, continuando aqui. Acompanhamento dos clientes. Gente, isso aqui é prova social. Todo cliente seu que você está fazendo acompanhamento. Se eu vendi um produto hoje, qual é o dia que eu tenho que acompanhar esse cliente? Se eu vendi um produto hoje, qual é o dia? Escreve aqui para mim. Quero saber se vocês sabem. É amanhã. Outra dica que eu vou dar para vocês. Toda vez que vendeu um produto, entregou o produto, abre na hora o produto. Vou falar perto do microfone. Abre na hora o produto. Por que isso, Fernanda? Porque se der a louca nele, ele não vai querer te devolver o produto, porque o produto já está aberto, ele já usou. Como que eu faço isso? Abro, pego lá o P mais Make com o Kenya. Ah, é o P mais Make o Kenya que ele comprou. Abre os dois, mistura, bota na água, bota para ele tomar. Fala, tá sentindo esse gosto aí? É esse gosto que o produto tem que ter toda vez que você for tomar.
para aprender a tomar. Tem gente que pega um sachê e bota em 800 ml. Nunca vi isso. É água saborizada, é? O produto não é água saborizada, não. É nutrição. Água saborizada, tu pega lá 1 litro, 2 litros de água, joga umas casquinhas de laranja e acabou. Nosso produto não é isso. Então, é no máximo em 200 ml de água ali. Pegou 3, 4 sachês, no máximo 500 para não ficar muito aguado. Mistura, toma, ensina o teu cliente a tomar o produto na hora. Já faz. Sabe o que acontece? Tem cliente que você entrega a caixa hoje, ele abre a caixa daqui uma semana, o cara de pau. Isso é cliente. Quantos de vocês já fez venda e o cara até hoje não abriu nem a caixa que comprou? Está lá 2 meses, nunca abriu. Agora, se você, na hora que está vendendo, entregou o produto, abriu, pegou o sachê, colocou na água, deu para ele tomar, você já está criando ali nele o hábito. Olha, amanhã você vai tirar uma foto para mim tomando seu produto. É esse o acompanhamento que você tem que fazer. Olha aí meus prints. Tira print. Guarda. Prova social. Olha aqui. Sim, perdi 3 quilos. Sim, perdi 1,3 kg. O outro aqui, 3 quilos. Com os produtos e acompanhamento. Nas redes sociais, eu tenho uma rede só de Seitu, né? Mas eu uso mais para fazer anúncio, uma rede só de Seitu. O Instagram é voltado mais para Seitu. Que eu uso mais para fazer anúncio pago, né? Nem para tanto para divulgação ali, mas eu uso para anúncio pago. Mas pega o seu Instagram, é mais fácil você transformar o Instagram que você tem hoje num Instagram profissional do que você criar um Instagram profissional do zero. É muito mais fácil. Você já tem uma certa audiência ali. Mas olha, como que você se apresenta no teu Instagram? Todo mal acabado? Só porque está em casa? Sabe? Faz vídeos. Ah, é legal. Me dá uma preguiça às vezes de publicar as coisas no Instagram que todo mundo vem em box. Fernanda, me manda esse vídeo. Fernanda, me manda esse vídeo. Eu mando o vídeo, mas dá preguiça, porque é umas trocentas pessoas pedindo. Não é uma que pede, umas 50 pedindo. Você manda até uns, dá para mandar, outros não dá, não dá tempo, enfim, vai. Mas não é melhor você fazer o seu vídeo? Pessoas se conectam com pessoas. Se você quer criar identidade na sua rede social, é a sua imagem que tem que aparecer ali, não é só do outro. Fez uma venda, posta. Olha essa minha cliente aqui de FEM. Ela comprou o FEM, eu falei sobre a base, ela encomendou a base, eu mandei o FEM e a base, comprou os dois. No dia que a base chegou, ela experimentou, ela tirou uma foto e me mandou e falou: eu amei, eu não fico mais sem essa base. Eu printei e publiquei lá no meu Instagram, nos stories. Falei: cliente apaixonada com a nova base, sei tu, tá da prova social. Esses dias eu publiquei essa foto minha falando: olha, mistura de dois batons, romântico e tal, vendi batom. Esse outro aqui, o batom no braço, mostrando, molhando, mostrando que o batom não escorre. Isso aqui, nas redes sociais, você tem que postar o seu produto, gente. Eu não vou entrar em tanto detalhe aqui, mas a gente já está encerrando. Quem ainda não é Bronze Supreme, trabalhe para ser Bronze Supreme. É você ter no mínimo 3 pessoas cadastradas com você. Quem ainda não tem 40% de desconto, o seu foco é fechar os seus 40% de desconto. Quem não é Prata Supreme, o que você tem que fazer? Ser Prata Supreme o quanto antes. Olha uma comissão de um Bronze Supreme, gente, de R$ 400 a R$ 1.200. Mas hoje, um empresário meu me mandou o cheque de uma Bronze Elite dele. Um cheque da mulher, R$ 706. Bronze Elite. Eu não acho um cheque ruim. Você sabe o que é um Bronze Elite? É alguém que tem um cadastrado que faz 1.500 pontos. Não é nada. Nada. Eu compro 3 mil pontos por mês, uma pessoa que faz 1.500, não é nada, gente. Uma equipe produzindo 1.500 pontos, não é nada. Você que não é Bronze Supreme, ou já é Bronze Supreme, trabalhe para ser Prata Supreme. O que é o Prata Supreme? É ter no mínimo 4 pessoas cadastradas direto com você e desenvolvendo equipe. Vai ganhar um prêmio extra de R$ 1.900. Tem nível de carreira a perder de vista. Tá? Olha para esse nível de carreira aqui e fala qual desses níveis aqui eu vou estar daqui 2 meses, daqui 5, daqui 1 ano. Qual o nível que eu vou alcançar? Qual a estrutura que eu vou chegar? Isso aqui não é para todo mundo, não. Vai chegar no final da apresentação, as pessoas que são agoniadas, vai dormir, vai encher a barriga, vai ver a novela, assim. É por isso que poucos vão ser diamantes. Já falei para vocês que a porta de entrada é larga. Ela é enorme, mas não é para todo mundo. Olha só uma pergunta que esses dias eu vi no Instagram de um rapaz que eu admiro muito. Como ser mais decidido? Aí ele respondeu: incendei as pontes. Você não pode ter um lugar tranquilo e seguro para voltar caso seus planos deem errado.
Foi isso aqui que eu fiz que me fez chegar aos resultados que eu tenho hoje. Eu não tinha outra opção. Quando você não tem outra opção, é essa opção aqui, você vai fazer dar certo. É não ter um marido para dar o dinheiro, não. É não ter uma casa para morar se não for você trabalhando para se sustentar. Você não pode ter opção, entendeu? Não pode ter uma outra empresa ali de stand-by, não pode ter uma renda ali. Não, tem que fazer isso aqui, ó. Se a sua opção for OmniLife e você precisar disso aqui para viver, você vai fazer isso aqui dar certo. Ok, gente? Agora vamos falar sobre a próxima maratona Sei Tu. Olha o nosso pin da próxima maratona Sei Tu. Passei muitas informações aqui para vocês. Cadê? O pessoal do YouTube está conectado. Estamos lá com várias pessoas. Do Zoom aqui, todo mundo. Cadê vocês? Estão aqui comigo ainda? Quem está comigo aqui, fala aqui. Estou aqui. Escreve aqui. Porque as pessoas ficam prestando atenção nas suas próprias imagens. É isso mesmo. É o Sardes aí. Lindo. Tu vai usar a Sardes. Estou aqui. Cadê o povo? Escreve aí. Cadê o povo do YouTube? No YouTube tem um delayzinho. Enquanto a gente já está aqui no monte, estou aqui, o povo está lá ainda perdido na vida. Bora lá, YouTube. Escreve aí. Estou aqui. Olha só o nosso novo pin Sei Tu. Gente, pelo amor de Deus, não liga na OmniLife perguntando para comprar desse pin, para saber desse pin, porque senão você me complica a coisa. Eu crio um negócio para nós fazer um negócio bacana e você não fica ligando lá, pedindo pin lá. Esse pin, eu que estou fazendo ele, tá bom? Então, isso aqui não é atrelado a nada relacionado à OmniLife. Quando eu falo relacionado à OmniLife, a estrutura, sede, São Paulo, corporativo, não é atrelado a isso. Mas há, sim, o nosso trabalho OmniLife que nós vamos começar a desenvolver. Eu estou muito motivada com a entrada da Sei Tu. Vocês deviam estar também. Eu vou dar um saculejo em vocês. Se vocês não ficarem motivados, igual eu estou com o Sei Tu. Porque eu fico pensando, gente, o que, que vai ser os nossos eventos? Eu estou muito feliz que as mulheres Sei Tu vão se arrumar mais, vão andar mais bonita, passar um batom na boca, se cuidar mais com o Sei Tu. E pensa o nosso crescimento. Por isso, nós estamos desenvolvendo os workshops e agora essa maratona, que na verdade é um workshop também. Ela vai acontecer desta maneira. Os pré-requisitos não são atrelados à pontuação, tá bom? Fernanda, o que, é que eu preciso fazer para fazer parte da Maratona Sei Tu? Olha aqui, bora lá. Ai, peraí, deixa eu tirar aqui da frente para vocês verem. Serão 4 aulas, as datas já estão definidas. Se vocês quiserem anotar aí na agenda, no papel de vocês, anota, para depois não dizer, ah, eu não sabia da data. Sabia, presta atenção aqui. Primeira aula, dia 22/6, vão ser apenas nas quartas-feiras, tá bom? Transmitido pelo Zoom. Cadê? Deixa eu ver aqui. Pronto. Transmitido pelo Zoom. O que é que nós vamos tratar na primeira aula? Diferença entre renda passiva e renda ativa. Eu tenho certeza que muitos de vocês não sabem nem o que é renda passiva, nem o que é renda ativa. Fernanda, renda passiva? O que é passivo? Não, você não sabe, nós vamos te ensinar lá. Mercado de cosméticos no Brasil. Sabe o que, é que eu estou querendo com isso aqui? Que nós estamos querendo com isso aqui? Que você tenha embasamento para trabalhar com essa empresa. Porque muitos de vocês não sabem conversar ou dialogar ou falar sobre a oportunidade de Sei Tu, porque às vezes falta um conhecimento nessa área. Então, para isso, nós vamos treinar essa área. Diferença entre renda passiva e renda ativa, mercado de cosméticos no Brasil, mercado Sei Tu no exterior e visão Brasil, onde que nós vamos chegar, vamos vir com dados, informações, plano de carreira, quanto que eu posso faturar trabalhando um plano de carreira mais específico com Sei Tu. Não sei se vocês sabem, mas a pontuação da Sei Tu e o lucro da Sei Tu em termos de nível de carreira, o lucro é muito maior para a equipe do que com nutrição. Vocês sabiam disso? Se você for um prata supremo com pontuação Sei Tu, vai te dar em torno de R$2.200 a R$3.000 um cheque inicial. Se você for um prata supremo com volume Sei Tu, vai passar de R$5.000. Olha, vocês têm noção do que é isso, gente? O skincare integrativo na nossa segunda aula. Fernando, o que é esse skincare integrativo? Você vai aprender sobre tipos de pele e você vai aprender a fazer uma avaliação que tem da parte de espinhas. Quando a espinha aparece na testa, qual é o sistema digestivo que essa espinha está interligado, que ela tá ali com algum problema? Sistema digestivo. Quando a espinha aparece no queixo, qual é o sistema? Quando a espinha aparece na bochecha, vocês sabiam que tem isso? Eu descobri esses dias, mas tem, vocês vão aprender. O que é legal é que vocês vão aprender a fazer indicação
tanto da linha facial quanto nutrição. Porque se você sabe que é sistema digestivo, quais são os produtos que a gente indica para o sistema digestivo, gente? Fider, AOE. Se vocês sabem que é sistema hormonal, aqui, ó, quais são os produtos que você vai indicar? FEM. Concorda? FEM, um AOE, um Café Life. Entendeu? Então, você vai aprender sobre tipos de pele, vamos dedicar mais aqui à linha facial e à linha corporal. Então, formas de indicação de nutrição e cosméticos. Vem aqui a nossa segunda aula, vamos passar aqui agora a nossa terceira aula, quer dizer, vendas. Vamos trabalhar um pouco mentalidades, ferramentas de trabalho, imagem, postura, comportamento, e esqueci de adicionar aqui oratória também. Porque não adianta nada você ter uma postura boa, um comportamento bom e não saber falar, não saber se expressar. Abordagem, fechamento e pós-venda. Isso aqui tudo nós vamos aprender dentro dessa aula aqui, que vai ser no dia 6/7, vendas. E nós vamos fechar aqui com a experiência Seitu, que vai ser a aula 4. Como fazer uma experiência Seitu de sucesso? O que é uma experiência Seitu de sucesso? É uma experiência que você vai aprender. Não é só marcar a pessoa e levar ela lá na casa. Qual é o comportamento que eu tenho que ter? Por onde eu tenho que começar? Começo pela linha facial e na hora de apresentar a linha de skincare, na hora de eu apresentar a maquiagem, como que eu faço? Como que eu faço o fechamento? Como que eu faço as vendas? Como que eu dou preço? Entende? Se ela disser que não tem dinheiro, o que que eu faço? Tem várias técnicas, me indica 10 pessoas que eu fechar o skincare, eu te dou um bônus aqui de produto. Tem várias formas, gente, da gente fazer isso. Ok? Então serão 4 aulas com esses temas aqui e nós vamos ter uma aula bônus. E essa aula bônus a gente vai anunciar só no dia da última aula. Tá bom? Mas para cumprir o pré-requisito para você ganhar o PIN Seitu e o certificado. Então vamos lá. Fernanda, agora vamos voltar aqui na minha carinha aqui, porque eu não coloquei outro slide aqui. Deixa eu ver se está aqui. Peraí. Ah, coloquei sim. Peraí. Vou compartilhar de novo a tela aqui com vocês. Apareceu aí? Apareceu, né? Ai, não tá aparecendo em tela cheia, não sei por quê. Mas esse aqui é um Instagram que a gente criou, eu e o Lex criamos hoje. Na verdade, foi até a ideia do Lex, para diminuir o nosso trabalho aqui, facilitar a nossa vida, porque imagina 100, 200 pessoas chamando para fazer a inscrição desse curso, fica pesado. Eu não consigo monitorar, adicionar um a um, trabalhar um a um para isso. Ainda mais que aqui não é só minha equipe, isso aqui é aberto ao Brasil inteiro, todo mundo que faz parte da OmniLife vai poder participar. Quais são os pré-requisitos para você fazer parte dessa maratona Seitu, que serão 4 quartas-feiras? Tem a inscrição no valor de R$50. O que que essa inscrição paga, Fernando? O meu PIN, o meu certificado, o envio para minha casa, a mão de obra de quem vai fazer isso, entendeu? Que a gente vai ter uma pessoa aqui para cuidar disso. Então, esses R$50 está incluso o seu PIN, o certificado que você vai receber da maratona, como tendo participado e a carga horária, tudo bonitinho, certinho. O transporte, se você mora em BH, se você mora em São Paulo, se você mora no Acre, no Mato Grosso, no Amazonas, no Rio Grande do Sul, você vai receber o PIN na sua casa. Então, na hora que você entrar lá para você inscrever, coloque o seu endereço correto para você poder receber esse material na sua casa. Eu tenho aqui um Instagram que nós criamos única e exclusivamente para isso. Vocês vão ver lá, ó. Saiba mais, está lá as informações do workshop, conteúdo, todo esse conteúdo que eu apresentei para vocês. Inscreva-se. Lá na bolinha aqui, inscreva-se, você vai clicar lá, vai ter o link. O link também é o mesmo link da bio, que está aqui na descrição do Instagram. Você vai clicar lá e você vai se inscrever. E vai lá dar a opção de pagamento para você fazer transferência, Pix ou cartão de crédito. Ok, gente? Tem muita gente que vai virar e vai falar assim, nossa, mas R$50 eu não tenho, então fica de fora. Porque o trabalho que eu estou tendo com isso aqui, para você virar para mim e falar isso, meu filho, a minha hora e o meu dia vale mais do que R$50. Você pode ter certeza que um cliente que eu atendo, que eu vendo café, eu ganho R$50. E não me dá trabalho não, viu? Eu não tenho que ensinar nada a ele a não ser tomar o produto corretamente. Então, é R$50 é o PIN que você vai receber e o material. Mas, gente, eu coloquei isso só para animar o povo, porque o conhecimento que vocês vão ter nessas 4 quartas-feiras, pelo amor de Deus, para mim o PIN é o de menos.
O mais importante é o conhecimento e o resultado que vocês vão ter. Colocou tudo em prática, não tem como não crescer conceitual, gente. Vocês vão sair daqui aprendendo a fechar salões de beleza, como que eu faço demonstração, melhorando a minha postura, cuidando da minha imagem, aprendendo a fazer abordagens, sabendo trabalhar uma maquiagem ali básica para poder fazer a demonstração dos produtos, igual as meninas aqui aprenderam no curso de ontem. Então, tem muita coisa mesmo, muito conhecimento, e a gente tem tudo para crescer. Só vai participar dessa maratona dos 4 dias quem fizer a inscrição. Fez a inscrição, tudo bonitinho, confirmou, você vai ser direcionada a um grupo de WhatsApp. Para que esse grupo? O grupo fica fechado. É só para você receber as informações do workshop. Quais informações? PDF da aula, material de apoio, para você ter um suporte, porque muitos de vocês ficam, eu não consegui anotar tudo, faltaram informações, eu quero rever essa aula. Então, por isso que você tem que estar lá no grupo de WhatsApp. É um grupo fechado, só para vocês receberem essas informações. Ok, gente? Tem alguma dúvida que vocês queiram perguntar? Não, né? Tá tudo muito bem dito, muito bem explicado. Vamos trabalhar bastante, eu quero vocês lá, tudo bonitinho. Gente, para os homens, concentra aqui no que eu vou falar. Vai ter o PIN escrito, executivo, com o, sei tu, viu? Por isso, na inscrição, bote seu nome bonitinho ali. Mas vai ter para o homem também, que os homens estavam reclamando, né? Só tem para as mulheres. Não, vai ter para o homem também, tá bom? E no mais é isso, gente. Quero agradecer a presença de todos vocês. A gente vai ter o banner da maratona. Entra lá no Instagram, segue o Instagram para poder facilitar, para a gente postar tudo lá e não ficar inbox me chamando, pedindo isso, auxílio daquilo. A gente vai comunicar lá pelo Instagram, porque facilita a vida aqui da pessoa e facilita a vida de vocês também. Tá bom, gente? A Marli, faz minha inscrição agora. Entra no link lá e já faz, Marli. É isso aí, vamos lá, deixa eu ver, estou entrando hoje no OmniLife para ter kit nutrição. Pode ter acesso? Sim! Gente, por mais que você faça o kit nutrição, você pode trabalhar com o Seitu igual. Lembrando disso, viu? Nós podemos trabalhar com as duas coisas. Já chegou uma mensagem aqui para mim de inscrição, Ulisses. Quero confirmar minha inscrição na Maratona Seitu. Sheila, vocês são rápidos, hein, gente? Vai lá no link, faz a inscrição de vocês. Um beijo para vocês. Lembrando, dia 22, quarta-feira, começamos a maratona aí com várias informações para a gente poder crescer. Vai ter PIN, certificado, material de apoio e aula gravada. Tá bom, gente? Um beijo para vocês. Vamos fazer esse mês aí um excelente mês. Quem é de Belo Horizonte, não esqueça. Sábado temos treinamento presencial. E na próxima quarta-feira, evento com a Irma Ruiz e entrega de carro aqui em Belo Horizonte, que é o carro do Lex. Vamos prestigiar, vamos participar. Leve seus convidados. Vou dar uma chapuletada nesse povo daqui de Minas, para ver se desperta essas criaturas. Acorda, gente, para a vida. Bora lá. Beijo. Tchau para vocês.